E aí, Não, que vou passar por português, que inglês eu não entendo. Só mais uma vez, bom dia a todos. Dentro de mais uns dois minutinhos, iniciaremos a nossa live. Bom dia, Isaías. Meu sonho sempre foi modernizar a produção da fazenda dos meus pais. Com o apoio da FAENG, do Senar, do Inais e dos sindicatos, eu consegui. Foi a produção da Bruna que me deu força para realizar o meu sonho, ter a minha loja. O sistema FAENG capacita profissionais, presta assistência técnica e gerencial e apoia os sonhos dos produtores rurais, plantando sementes que dão frutos para toda a sociedade, dentro e fora do campo. FAENG, há 70 anos acreditando nos sonhos de quem produz. Meu sonho sempre foi modernizar a produção da fazenda. Celso, deu certo. Deu certo. Quer dar certo mesmo. Pessoal, bom dia a todos, agora oficial, mais uma vez. Queremos aqui, então, iniciar os nossos trabalhos, né, nesta manhã. Este evento é mais uma ação do programa Cidadania Rural, uma parceria de sucesso do sistema FAENG, Senar, INAI, sindicatos, que tem como objetivo capacitar e disseminar a legislação previdenciária, tributária e fiscal na área rural. Esse evento desde 2004, quando realizamos aqui no estado diversos treinamentos, capacitação de funcionários de sindicato,
dos nossos colaboradores dos escritórios de contabilidade de todo o estado, e com o único objetivo de levar esses conhecimentos tributários, fiscais, para o nosso produtor rural. Eu quero cumprimentar e agradecer a participação de todos, dos nossos colaboradores, dos sindicatos dos produtores rurais, né, dos escritórios de vários que fazem a contabilidade de vários produtores rurais, também os escritórios particulares aí de produtores rurais, os nossos funcionários, colaboradores aqui do Sistema Faeng, Senar e Inais, em especial aqui aos nossos colegas da arrecadação, a nossa amiga Adelaide, Senilson, a Sara, todos nós aí gerenciados pelo Adriano Cunha, né, nosso gerente de arrecadação, produtos e serviços do Sistema Faeng, Senar e Inais. Pessoal, quero também comentar e agradecer o nosso amigo Filemon Oliveira, que a princípio, né, não está presente porque está chegando de um voo aqui em São Paulo. Nós iniciaremos, como programado, falando sobre a comercialização da produção rural. Logo em seguida, Filemon falará sobre os registros desses dados no E-Social. Nós sabemos que inicia a partir de hoje, dia 19 de julho, a terceira fase para o terceiro grupo de produtores rurais do E-Social. Nesta fase, serão os registros da folha de pagamento, serão também, além dos registros da folha, os dois eventos, né, que são a comercialização da produção e folha de pagamento. Nós temos ainda, nas nossas visitas, nós encontramos muitas dificuldades para identificar essa questão da comercialização da produção como fato gerador, base de cálculo, opções sobre folha de pagamento, quais são as regras das isenções também da produção rural. E o objetivo, como agora este evento, né, será registrado lá no E-Social, é extremamente importante que a gente conheça um pouco mais da legislação de custeio da Previdência Social e do Senar para posteriormente fazer esse registro corretamente. Então, nós não pretendemos aqui esgotar todo o tema, todo o assunto. O nosso foco aqui será o produtor rural, pessoa física, e, é claro, as empresas adquirentes da produção. Os produtores, quando comercializam, entre pessoas físicas ou comercializam também para a empresa, e as empresas adquirentes de produtores rurais, os quais estão obrigados, a partir de hoje, né, a registrar, então, essa comercialização da produção rural. Ok, pessoal? É muito importante a gente lembrar que quando a gente fala sobre esses dois registros, é que até então, o produtor rural, quando ele comercializava sua produção rural, quando ele comercializa sua produção rural, vai fazer a GFIP apenas quando estiver comercializando com outra pessoa física, porque haverá a responsabilidade do produtor rural que está vendendo a informar e fazer os recolhimentos. Com o advento do E-Social, a partir de agora, então, o produtor precisa também, além de informar a comercialização de pessoa física, informar aquelas vendidas para empresas. E a empresa, por sua vez, ao adquirir de pessoa física, fazer, não é como as empresas já do primeiro, segundo grupo já fazem, que é informar a comercialização da produção. Entra também em vigor a REINF, né, alterada aí, para as empresas que já fazem de primeiro e segundo grupo, essas informações já na REINF, e esse terceiro grupo, a partir de outubro, as empresas do terceiro grupo que adquirirem de pessoa física ou até mesmo o produtor rural que adquirir vai ter que informar na REINF. Mas isso é um assunto, um segundo momento, que será tratado aí pelo nosso consultor, o Filemon Oliveira. Ok? A dinâmica do nosso trabalho será, então, apresentar essa questão da comercialização, tratar com vocês de alguns aspectos que gerem ainda muitas dúvidas aos contribuintes, aos produtores rurais,
e a gente tentar diminuir o máximo possível essas dúvidas, sempre deixando aí para vocês o nosso e-mail, arrecada@senarminas.org.br. As dúvidas podem ser digitadas aí no chat, né? Nós estamos com um número muito grande de participantes, estamos com quase 300 pessoas inscritas, então é importante que vocês vão digitando no chat, e à medida que nós formos falando, ao final da palestra, nós vamos diminuir essas dúvidas, tirar as dúvidas de vocês, mas vamos fazer aqui numa espécie mesmo de bate-papo, a qualquer momento aí, vai digitando e nós vamos tentar tirar dúvida. É, a partir, então, das informações do E-Social, ok? Eu vou compartilhar com vocês aqui uma tela para a gente tratar, então, um pouco da comercialização e da produção. Só um momento. Perfeito. Eu queria pedir a Patrícia. Tá vendo aí a tela, Patrícia, que é a minha referência? Tá ok? Dá um sinal de joinha aí. Aí, bacana. Então, todos estão vendo aí. Então, nós vamos falar um pouquinho da contribuição à Previdência Social e ao Senar na área rural. Pessoal, para a gente falar de contribuições previdenciárias e ao Senar, a questão de custeio, nós temos aí a base legal dessas contribuições. Ela inicia para o Senar, né, com a Lei 8.315, de 91, foi alterada pela Lei 8.540, essa aí trata das contribuições do produtor rural pessoa física, em 1992. Em 1994, tivemos, então, uma alteração pela Lei 8.870, que é da contribuição dos produtores rurais pessoa jurídica. A partir, então, até a Lei 10.256, nós tivemos a alteração de custeio, né, da Previdência. E, por fim, a lei que trabalhamos hoje é a Lei 13.606, de janeiro de 2018. Esta lei, ela trouxe aí para nós um parcelamento, né, das contribuições aí do Fundo Rural, o passado, né, a contribuição. Nós tivemos uma redução de alíquota em 0,8%, tanto para os produtores rurais, pessoas físicas, quanto para pessoas jurídicas. Nós tivemos também a isenção para o produto, né, quando animal destinado à cria e recria, e, no caso dos vegetais, para plantio, mudas e sementes. Tá? E, por fim, nós tivemos também a alteração, que é a possibilidade do produtor rural, tanto pessoa física quanto pessoa jurídica, optarem por recolher a contribuição patronal previdenciária sobre a folha de pagamento. A regra é que os produtores rurais, pessoas físicas e jurídicas, recolhem a contribuição patronal previdenciária, a CPP, pela comercialização da produção. E a partir de janeiro de 2019, eles podem optar por recolher essa contribuição sobre a folha de pagamento. É o que vamos falar nesta manhã, ok? Sempre é importante falarmos sobre a definição de produtor rural. Ainda há muita confusão sobre isso. E a legislação diz que o produtor rural é aquele que explora atividade rural, né? Agropecuária, silvicultura, indústria rural, extrativa de produtos primários, pesqueiro ou granjeiro. Essa é a definição de um produtor rural. Não basta simplesmente trabalhar na área rural, não basta simplesmente morar na área rural, que é um trabalhador ou um produtor rural. Isso está definido pela atividade do produtor. Para os produtores rurais, pessoas físicas, ele está dividido em dois grupos, que vocês conhecem muito bem, que é o segurado especial, muito conhecido como agricultura familiar, e o contribuinte individual, o empregador rural.
Esses produtores rurais, esses dois grupos, eles fazem parte dos contribuintes obrigatórios da Previdência Social. Dentro do grupo de contribuintes obrigatórios, como pessoa física, está o produtor rural. E por que que nós trabalhamos pessoa física dentro do grupo dos contribuintes obrigatórios da Previdência? O segurado especial, muitos já conhecem, falamos constantemente sobre ele, é a agricultura familiar. Né? Tem vários apelidos que nós demos aí aos produtores rurais de segurados especiais, mas a agricultura familiar, em alguma região chama de pronafiano, o trabalhador rural, pequeno produtor rural, a legislação o chama de segurado especial. Bem, por que que ele é especial? Por que que tem esse nome de segurado especial? Porque a Previdência Social, ela é contributiva. Todos têm que contribuir com a Previdência para ter acesso aos benefícios previdenciários. Todos. Exceto o segurado especial, que para ter acesso aos benefícios, ele comprova com a atividade e não com o recolhimento. Ele vai recolher para a Previdência quando estiver comercializando a sua produção rural. Tá? Já o contribuinte individual, que é o empregador, também conhecido como fazendeiro por muitos, ele está dentro do grupo de autônomos, né? Que nós conhecemos como autônomos. Ele é contribuinte individual porque, além dessa contribuição patronal previdenciária, para ele ter acesso aos benefícios previdenciários, é necessário que ele contribua, né, com aquele carnê, ou mensalmente, carnê para os mais antigos aí. Aquela contribuição mensal, mínimo de um salário, limitado ao teto. Tá? Então, ele precisa contribuir para ter acesso aos benefícios previdenciários. O segurado especial agricultura familiar, aqui nós temos alguma definição introduzida pela Lei 11.718, de 2008. É pessoa física que explora a atividade agropecuária, ele residente no imóvel rural ou aglomerado urbano ou rural próximo a ele, tá? Então ele precisa estar morando na roça ou próximo ao imóvel rural, tá? Onde ele explora a sua atividade. Era muito comum, às vezes, as pessoas estarem numa cidade e na hora de aposentar, falar que trabalhava em outro município. Então, com a Lei 11.718, vieram essas definições e nela existe que o trabalhador rural ou o produtor, né, segurado especial, eu falando aqui já do apelido, ele precisa necessariamente que ele esteja residente próximo ao seu imóvel. Não é necessário ser o próprio produtor rural, ele pode ser também o proprietário, né? Além do proprietário, o parceiro, o meeiro e outros, o usufrutuário, possuidor, assentado, comodatário, que é apenas algum dos tipos de contratos que vão caracterizar o produtor rural como segurado especial, uma deles, né? Ele produz individualmente ou em regime de economia familiar. O próprio produtor rural trabalha sozinho na sua propriedade e se tiver ajuda de terceiros, que seja a esposa e filhos maiores, filhos solteiros, maiores de 16 anos. Então, ele não é empregado de ninguém e ele também não é empregador. E a área tem que ser em até 4 módulos fiscais. Ok, pessoal? Então, esses módulos fiscais, eles são determinados, né, por cada município. O município é quem vai caracterizar qual é o tamanho dos módulos em cada município, isso é publicado no diário, né? E aí, esse pessoal vai, então, esses números são determinados pela prefeitura. Em cada município é diferente, sendo que não pode ultrapassar 4 módulos fiscais. Se uma propriedade rural for maior do que 4 módulos fiscais, ainda que o produtor rural não tenha empregado, trabalha com a sua família,
tá? Reside do imóvel, ele perde a qualidade de segurado especial. O que que significa isso? Para ele ter direito aos benefícios previdenciários, aposentadoria, por exemplo, a mulher, salário de maternidade, será necessário contribuir mensalmente para a Previdência. E a lei trouxe também que não pode ter o auxílio permanente de empregados. Até então, até a lei 11.718 de junho de 2008, o produtor rural, segurado especial, ele não poderia ter empregado, forma alguma. Se ele tivesse, ele perderia aquele ano. A lei 11.718 permite que o segurado especial tenha empregado na razão de um empregado por 120 dias. Ou seja, ele pode ter um empregado durante 120 dias, ou dois empregados durante 60 dias, três empregados, né? Isso não perde a qualidade de segurado especial. Significa que ele vai aposentar comprovando a sua atividade rural. Já o contribuinte individual, que nós conhecemos como empregador rural, o fazendeiro, ele é o proprietário ou não, assim também como o segurado especial, não há necessidade de ser proprietário. Ele desenvolve a sua atividade em área urbana ou rural, né? Desenvolve atividade agropecuária. E é muito interessante isso aqui, porque mesmo que essa atividade rural, atividade agropecuária, seja desenvolvida em área urbana, ele é um contribuinte individual, ele é um produtor rural. Pode ser em caráter permanente ou temporário. É o deles, é o nosso. E aí, como eu falei agora há pouco, área superior a 4 módulos fiscais. Neste caso aqui, se o produtor rural tiver uma área inferior a 4 módulos fiscais e tiver empregado permanente, ele já perde a qualidade de segurado especial. Mesmo que ele não tenha empregado, mas que a sua área de produção seja superior a 4 módulos fiscais, mesmo assim ele perde a sua qualidade de segurado especial. Passa a ser um contribuinte individual e vai acarretar para ele as contribuições mensais para que ele tenha direito aos benefícios previdenciários. Se tiver auxílio de empregados permanentes, né, ou através de preposto, né, o gerente da farmácia, da propriedade, alguém que toma conta, né, eu falei farmácia porque encontrei semana passada um produtor que ele é proprietário de uma rede de farmácia e grande produtor rural. Ele fica mais ligado às farmácias e tem os funcionários, né, os chefes, o gerente lá, que tomam conta das propriedades rurais, ou seja, o preposto dele. Então, nessas condições, só o fato dele ter uma outra renda, né, podemos resumir que o segurado especial, a renda dele é própria da sua atividade, não pode ter outra renda que não seja da atividade rural. Outra dúvida também a respeito da produção rural. Quais são os produtos que geram a contribuição previdenciária da área rural? Produto de origem animal ou vegetal, esses produtos podem estar em estado natural ou por meio de processo de beneficiamento, que é a lavagem, descascamento. A gente vai falar um pouquinho mais desses processos nos próximos slides, assim também como por meio de industrialização rudimentar, como a produção de farinha, né? A produção de cachaça artesanal, queijo artesanal. Esses dois temas serão nos próximos slides. Ou os subprodutos, quando eles vendem, né? Os resíduos, casca, humus, esses produtos são base da comercialização, são base da contribuição previdenciária da área rural. Processo de beneficiamento. São aqueles processos que modificam ou preparam, né, o produto sem tirar as características originais. Nós temos aqui alguns exemplos, como no caso do algodão, o descaroçamento, como mostramos no slide anterior, a mandioca aí está um descascamento,
outros produtos, como lavagem da batata, o lenhamento, tá? Todos esses produtos aí, eles são de beneficiamento, ou seja, eles vão valorizar o produto, né? Agregar valor ao produto, mas eles não tiram a característica do produto rural, tá? De produção rural. Pessoal, isso é muito importante quando a gente fala, porque tem muitos produtores rurais que acham que porque ele fez um processo de beneficiamento na sua propriedade, ele deixa de ser produtor rural. Agora eu estou me tornando uma indústria, estou me tornando um prestador de serviço, porque eu estou, então, realizando esses processos. Se esse processo de beneficiamento, né, for feito dentro da própria propriedade, tá? Ainda que você pague alguém para fazer por isso, vai vender o produto, não vai descaracterizá-lo. Que é importante a gente lembrar disso. E o que está mais em evidência no nosso tempo é a industrialização rudimentar. Esse já altera as características originais, mas ele não altera a natureza química do produto. São esses processos, resfriamento, o carvoejamento, destilação, fermentação, a pasteurização, a secagem do produto, embalagem, no caso aí nós temos o café, se fizer a moagem, socagem, torrefação, esses produtos não deixam de ser um produto rural, esse processo de industrialização rudimentar. Por que que é importante a gente chamar a atenção de vocês para esses fatores? Nós estamos aqui com vários processos onde o governo tem beneficiado a classe produtor rural por meio do IMA, alguns processos, alguns programas do IMA, que vão ajudar aí para que o produtor rural possa agregar valor a esse produto. Então, é muito comum o produtor rural, lá na própria propriedade rural, ele produzir a cachaça artesanal, o queijo artesanal, né, fazer essa pasteurização, o resfriamento. Às vezes, o próprio produto, ele pode ali, então, preparar e fazer a embalagem desse produto. Isso não vai descaracterizá-lo. Ou seja, o produtor rural terá que recolher a contribuição quando ele vender esses produtos, tanto in natura, como nós vimos lá, em estado natural, ou após esses processos. Eu queria chamar a atenção também para esse último processo, moagem, torrefação, socagem. Há muitos produtores rurais que abrem uma empresa, que eles criam uma empresa, né, para a produção desse café. Ele produz o café, ele transporta esse café para uma empresa com o CNPJ, ou seja, constituiu uma empresa para fazer isso, tá? Ele vai dar a entrada desse produto lá nesta empresa que ele constituiu, é dele mesmo, ele não compra de outras pessoas, vai fazer essa torrefação, vai fazer a embalagem e vai vender esse café. Neste caso aqui, há uma diferença. Quando o produtor rural ele vende, por exemplo, o carvão, ou a lenha, ou a própria madeira, tanto faz, é a mesma base de cálculo, esses produtos são chamados base de cálculo. Mas se o produtor rural vender o café por meio de uma empresa, esta empresa que ele constituiu é uma empresa como outra qualquer. Isso é muito comum, a empresa de café e de laticínio. O produtor rural, ele constitui uma empresa, e esta empresa, ele tem a área rural, ele pega esse produto, vai fazer esse processo de torrefação, de moagem, e vai vender o café artesanal. Neste caso, a empresa que ele constituiu é uma empresa adquirente como outra qualquer. O que significa isso? Ele vai ter que dar entrada desse produto nesta empresa, vai ter que ter as retenções da contribuição previdenciária e do Senar, e a empresa que ele construiu vai fazer o recolhimento. É como se ele estivesse vendendo para uma exportadora, para a cooperativa, para um laticínio em geral. Ok, pessoal? Então, é muito importante a gente estar atento a esses novos processos da área rural. Eu falo novo, né? Não que seja novo, mas que está em evidência, né? Está acontecendo muito nos nossos dias. E nós temos aí, nós assistimos na semana retrasada,
os produtores rurais que estão sendo, estão sendo fiscalizados pela Receita Federal porque deixaram de fazer esse recolhimento, deixaram de recolher essas contribuições previdenciárias e também deixaram de fazer as retenções, os recolhimentos ou informar lá no imposto de renda do produtor rural. Ok? Então, é necessário estar atento a essas situações novas, porque o produtor fala, ah, eu não compro de ninguém, a minha empresa não compra de ninguém, ela produz, é do produtor rural mesmo, é quem faz, é ele quem vende. Então, a gente tem que separar a empresa, pessoa física, produtor rural, pessoa física, da empresa constituída adquirente da produção rural. A nossa a base de cálculo e fato gerador. Isso aqui é muito importante a gente falar antes de entrar no E-Social. Nós temos, então, duas formas de contribuir. No caso do produtor rural segurado especial, é apenas o valor bruto da produção rural. Já o produtor rural pessoa física, ele pode optar pela folha de pagamento para recolher as contribuições patronal e previdenciária, ok? Sempre via Receita Federal do Brasil e mediante as informações e os recolhimentos, né? Olha, tanto para a GFIP, vai recolher por meio da GPS, o E-Social e a REINF, que vão informar, e vai recolher pelas guias DCTF. Por que que a gente coloca isso aqui? Porque muitos produtores rurais, a gente encontra empresas, pessoas que compraram de produtor rural, que faz um DARF, ou faz uma GPS, ou não informa, ou não recolhe. Então, é necessário a gente entender isso, que é sempre via Receita Federal, tanto as contribuições previdenciárias, quanto as contribuições destinadas ao Senar, a responsabilidade por fiscalizar, cobrar, receber essas contribuições é da Receita Federal do Brasil. Muitos ligam que, Isaías, eu preciso recolher essa guia, eu quero fazer um depósito direto, Senar, vocês podem perdoar a multa, vocês podem perdoar os juros. Não existe isso para o Senar, viu, pessoal? É a Receita Federal responsável por recolher e fazer essas retenções. E o nosso fato gerador é a comercialização da produção rural. Importante também a gente observar isso. Quando ocorre o fato gerador? Quando eu comercializo a produção. Quando um produtor rural ele envia o produto para armazém ou o gado para participar de um leilão, né, para ir para o leilão, transferência entre propriedades rurais, nada disso caracteriza, não é fato gerador da comercialização, é apenas a comercialização da produção. O fato gerador da contribuição é a venda, comercialização da produção rural. Indiferente para quem seja, o fato gerador é a venda, comercialização da produção rural. Semana passada, estava numa região do Triângulo Mineiro e tinha um produtor rural que recolheu uma guia muito grande, porque ele mandou o produto dele, né, os gados, um lote lá de gado, para leilão. E ele falou, tá, eu já vou recolher aqui a contribuição, porque eu fui comprado, ano retrasado. Então, todas as vezes que eu mando o gado para o leilão, eu já faço a guia. Não, ele só tem que fazer a guia após a venda. Só o fato dele vender lá para o leilão, para ele transportar para o leilão, não é fato gerador, ok? Isso aqui é importante para a gente colocar no E-Social. E aqui eu já quero levantar algumas bolas aqui, né? A gente levantar algumas perguntas para o professor Filemon. É muito comum, as pessoas falam assim, olha, eu tenho um produtor rural, eu trabalho no escritório de contabilidade, eu tenho um produtor rural e ele vende aqui para a empresa soja, ele vende para a empresa arroz, a nota chega aqui para a gente no dia 3, sendo que a venda, a nota fiscal, a emissão dela é no dia 28 do mês anterior. Né? Então, é importante vocês já anotarem isso aí, é porque está demandando muitas perguntas sobre isso. Como antes não informava, né, na GFIP, a gente não informa na GFIP vendas,
Hoje, com o E-Social, surgem então essas dúvidas. E é importante que vocês tenham aí esse caderninho. Eu descobri, né, nas nossas visitas de orientação, que a maioria das pessoas tem um caderno. Aí você chegou, mas aí, que bom que você chegou aqui. Oh, você caiu do céu, eu estou com aqui. Já pega o caderno, né? A gente fica feliz, fala, ah, que bom que eu cheguei aqui e tal. Essa recepção aí dos nossos contadores. E eu descobri que eles fazem isso por dois motivos, né? 90% das pessoas que falam que bom que você chegou, é que eles estão com saudade daquele bloquinho, né? Que a gente deixa de anotações. A segunda é porque uns 10% aí é porque estão com alguma dúvida, né? Na comercialização da produção. No caso aí de fato gerador, a empresa, o produtor rural emitiu a nota no dia 28 de junho, só que ela chega na mão do da contabilidade, do pessoal do departamento pessoal, lá no dia 4, no dia 5. Qual é a nota, qual que é a data que eu tenho que informar no E-Social? Anota isso aí para a gente perguntar para o Filemon. Nós temos outra situação, né, que o pessoal também questiona muito, é a cooperativa. O produtor rural, ele entrega o leite diariamente, ou na cooperativa ou no laticínio. É a folha de leite, tá? Conhecido como a folha de leite. Todos os dias ele entrega o leite na cooperativa e vai fazendo aquela folha diária. Quando chega no dia 10 do mês subsequente, por exemplo, eu entreguei o leite, o produtor rural entregou o leite no mês de junho. No dia 10, dia 5, cada cooperativa faz de um jeito, cada laticínio faz de outro jeito. No dia 5 ou no dia 10, eles emitem a nota, tá? A nota de entrada do laticínio. Aí a pergunta, como que eu faço com o meu produtor rural se eu tenho que formar a comercialização lá no E-Social? O produtor rural entregou, vendeu o gado para o frigorífico, ok? Então são duas perguntas, agora a terceira. Produtor rural entregou lá ou vendeu o gado para o abate no frigorífico X. O que ele faz? Ele tem aqui em Minas, praticamente, eles nem emitem nota de venda, o produtor rural. O frigorífico vai emitir uma nota de entrada. Existem alguns produtores que têm a nota de venda, mas a maioria é o frigorífico quem vai emitir nota de entrada. Ok? Aí, nesse caso, nós temos duas situações. O produtor rural emitiu nota de venda e ele falou que o peso é X e que o valor foi Y. Chega lá no frigorífico, o frigorífico vai pesar esse produto e vai dizer, não, o valor está diferente da nota que o produtor rural emitiu. O que a gente tem que fazer na situação diante do E-Social? Fato importante. Outro caso que o produtor não emitiu a nota e foi emitida pelo frigorífico. Como que eu tenho que fazer isso para lançar no E-Social? Se eu vendi, a minha GTA é do dia 10, do dia 20 do mês anterior, tá? E só agora, no dia 10, chegou essa nota fiscal. Importante a gente anotar isso aí, porque isto são respostas, né, lá no E-Social e que demanda, sim, muitas questões para nós aqui, tá? Então, a gente vai anotando isso aí para a gente prestar bastante atenção lá no E-Social como eu tenho que me comportar, ok? A princípio, é importante dizer que cada contribuinte ele é responsabilidade pela informação, tá? Então, eu, Isaías, vendi um gado, eu vendi um leite, eu sou responsável pela nota que eu emito, tá? Só para vocês anotando aí, para depois a gente discutir com o Filemon na hora que a gente for informar os dados, né? Informar esses eventos lá na legislação, lá no E-Social ou na REINF, né? Agora é a REINF de quem está comprando. As contribuições obrigatórias, então, o segurado especial, né? A gente falando aqui de alíquota, tanto o segurado especial quanto o produtor rural contribuinte individual, que é o fazendeiro, ambos as alíquotas são as mesmas, um total de 1,5.
recolhe-se 1,2 para o custeio da Seguridade Social, 0,1 para o JURAT, né, que são os riscos de ambiente de trabalho, e 0,2 para o SENAR a partir de janeiro de 2002. Observa que desde janeiro de 2002 nós não tivemos alteração nas contribuições destinadas ao SENAR. Tá? Todas essas alterações que nós tivemos são referentes à contribuição de fundo rural, que é a contribuição patronal previdenciária. Responsáveis pela retenção, informação e recolhimento. Muito importante isso aqui. Quem está obrigado a reter, informar e recolher? Quando eu falo dessas três obrigações aí, nós estamos falando de obrigações acessórias, ou seja, todos os contribuintes precisam reter, informar e recolher. Quando o produtor rural ele comercializa com outra pessoa física, o produtor rural que está vendendo, ele é responsável por prestar essas informações agora no e-social e fazer o recolhimento, tá, dessas contribuições. Quando ele vende para a empresa, aí entra a figura da subrogação, ou conhecido como a substituição, né, tributária em alguns casos. No caso aqui do produtor rural, quando ele vende para a empresa é quem deve reter do produtor, informar e recolher responsabilidades da empresa. Então, neste caso aqui, quando o produtor comercializa, até então não fazia nada, agora ele vai ter que informar para quem ele está vendendo e a empresa vai informar de quem está comprando. Tá? Então, no caso aí, a responsabilidade é da empresa adquirente. Quando eu falo empresa, eu estou falando de CNPJ. É isso, pessoal? Diferente de que seja igreja, laticínio, cooperativa, associação de produtores rurais, eu queria dar um destaque aqui para as associações de produtores rurais. Muitas associações, elas dão entrada desse produto no seu CNPJ e depois ela vende isto, vende o produto ou para a Conab, ou ela vende para laticínios, ou para entrega para a cooperativa, a associação ela recebe esse produto, esses valores e faz o repasse para os produtores rurais, para os produtores, os valores para os produtores rurais. Então, sempre que o produto for comercializado com um CNPJ, este CNPJ, esta empresa, é obrigada a reter, informar e recolher essas contribuições à Previdência e ao SENAR. Bem, como eu falei para vocês, falamos da definição do produtor rural, de produtos rurais, fato gerador, base de cálculo da comercialização, e agora falaremos então sobre isenções do fundo rural. A Lei 13.606, ela fala o seguinte, que não integram a base de cálculo da contribuição previdenciária patronal o animal, quando ele for destinado à criação pecuária, granjeira, reprodução ou cobaias. Então, esses produtos eles estão isentos da contribuição previdenciária patronal. Ou, no caso de vegetais, quando for mudas e sementes, aí, neste caso, o produtor rural precisa ter o registro no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o MAPA. Então, todas as vezes que esse produtor rural comercializar esses produtos são isentos da base de cálculo. Presta bem atenção nisso, que nós falamos sobre base de cálculo e agora estamos falando do produto. Então, a base de cálculo é a comercialização, é o valor bruto da produção rural, ok? O valor bruto da produção rural é a base de cálculo da contribuição previdenciária e do SENAR. E não integram essa base de cálculo os produtos quando for destinado à criação pecuária. Por que eu estou dando esse destaque? Porque muitos confundem e falam assim, ó, o produtor rural, quando ele vende de pessoa física para pessoa física, ele é isento do fundo rural.
Não é isso que a lei diz, é o produto que é isento, não é o produtor rural. Isso significa que se eu, pessoa física, o produtor, pessoa física, está vendendo esses produtos para o outro produtor, pessoa física, ou ainda que seja para pessoa jurídica, é isento da contribuição ao fundo rural, a contribuição previdenciária. Ok, pessoal? Isso é muito importante. Quando nós temos na área rural muitos produtores rurais, pessoas jurídicas, agropecuárias, com CNPJ, e elas, às vezes, fazem as mesmas coisas que pessoas físicas. Compra, por exemplo, um bezerro, vai criar, vai depois vende para recria, reprodução, ou até o produto chegar lá no frigorífico, ele vai passar por 2, 3 processos. Então, mesmo que seja venda para pessoa jurídica, se for esses produtos, eles são isentos da contribuição ao fundo rural. A mesma coisa o vegetal, mas nesse caso, se for para mudas e semente. Então, se o produtor rural vendeu o animal para abate, aí sim haverá a contribuição à Previdência e ao Senar. Mas se ele vendeu para outra pessoa física, ok? E se o problema não é a pessoa física, é o objetivo do produto, para que se destina o produto, se for para reprodução, para cria e recria, não haverá também a contribuição à Previdência, apenas as contribuições ao Senar. E nós vimos aqui o outro caso, que muitos produtores rurais vendem milho, né, para outra pessoa física e não recolhe a contribuição previdenciária. Se o milho for vendido, né, para a fábrica de ração, um CNPJ, ou se for vendido para pessoa física com o objetivo de fazer ração, os grãos em geral, haverá a contribuição ao fundo rural. Sempre que for para produção, né, de ração, haverá a contribuição ao fundo rural e ao Senar. E aí nós vemos vários produtores rurais que vendem carreta de milho para outras pessoas físicas, né? Às vezes a gente tem que o suinocultor, nós temos as granjas na zona da mata aí, né? Tem muitas granjas, nós temos aqui na região centro-oeste, muitas granjas da região noroeste, esses produtores rurais compram milho lá da região noroeste, de Unaí, de Patos de Minas, compram muitos grãos e não tem esse recolhimento por achar que é para física para física. Não é isso que diz a lei. Apenas quando for muda de semente. Eu estou frisando bem isso, porque isso tem sido muito cobrado pela Receita Federal. E é importante a gente lembrar que nós estamos 5 anos atrás da Receita. Então, tudo que você está fazendo aqui hoje, daqui 5 anos poderá ser cobrado. E o terceiro caso de isenção é a exportação, quando esse produto for destinado à exportação. Até a IN 971, ela tratava, né, que essa isenção haveria apenas quando as empresas estiverem domiciliadas no exterior. Mas uma ação judicial derrubou isso, então todas as vezes que esse produto for comprovado que é para exportação, haverá então a contribuição do fundo rural. E aí a gente é importante observar que todas essas isenções não alcançam a contribuição destinada ao Senar. Então as contribuições destinadas ao Senar não foram alcançadas pelas essas isenções da Lei 13.606. Se um produtor rural vende para outro produtor rural, né, pessoa física para física, o que está vendendo, tem que recolher apenas a contribuição ao Senar, e aí vai ser por meio de uma GPS exclusiva, que é o Código 2712. Se ele vendeu para pessoa jurídica um produto isento de fundo rural, a pessoa jurídica vai reter dele apenas a contribuição ao Senar e vai recolher por meio da GPS 2615. Eu falo de GPS até a entrada do E-Social, tá? Que depois tudo isso será por meio da DCTF, que o Filemon vai falar daqui a pouco. Outro fato importante
é esses produtos isentos que nós estamos mostrando para vocês, os animais para cria, a gente está reforçando aqui qual é a contribuição devida ao Senar, e no caso, quando o produto não tem isenção, café, milho, soja, queijo, né? Todos esses produtos, não é só o fato de ser café, de ser milho, é porque não é para plantio, não é para mudas, não é para semente. Então, esses produtos têm, assim, a contribuição. O próprio produtor rural que está vendendo, ele é o responsável por fazer essas, por prestar essas informações e fazer os recolhimentos. Para a gente que encerrar praticamente, a outra situação aqui é a opção pela folha de pagamento. Neste caso, entram né, o produtor rural empregador, pessoa física, e o produtor rural pessoa jurídica. Pessoal, produtor rural segurado especial não pode fazer opção por folha de pagamento, simplesmente porque ele não pode ter empregado. Se ele tem empregado, ele não é segurado especial. Então, para o segurado especial, sempre será a comercialização da produção rural. Para os produtores rurais empregadores, a base de cálculo continua sendo a comercialização da produção rural, tá? O valor bruto da produção rural. Para ele, mas ele pode optar por recolher sobre a folha. Ou seja, a base é a produção. Se ele não fizer nada, se ele não falar nada, vai cobrar dele a comercialização da produção. Então, a partir de janeiro de 2019, ele pode fazer essa opção. Nós vimos ali que as alíquotas para a produção rural, 1,2 para a Previdência e 0,1 do RAT fixo. 1,3, 0,2 e 0,2 do Senar. No caso da opção pela folha, ele passa, então, a recolher 20% sobre a folha de pagamento e, de acordo com a atividade dele, vai escolher o RAT, que é de 1% a 3%. Geralmente, a maioria aí do RAT é 3%. Então, o produtor rural passa a recolher 23% sobre a folha de pagamento. E ainda tem as contribuições ao salário educação e INCRA, no total de 2,7. Essas contribuições ao salário educação e INCRA, indiferente da opção dele, é sempre sobre a folha de salário educação e INCRA, 2,7. O que vai para a folha de pagamento é a substituição da cota sobre a produção. Então, ele passa a recolher 23% sobre a folha. E a lei diz o seguinte, que esta opção... Ela vale todo mês de janeiro ou no início da atividade do produtor, mas no mês de janeiro. Ele vai ter que alterar a GFIP, o produtor rural altera a GFIP, sobre a comercialização é o FPAS 604, ele passa então para o FPAS 787, aí o sistema passa a calcular esses 23% sobre a folha de pagamento. E, no caso, se for vender para uma empresa, ele tem que apresentar para a empresa uma declaração dizendo que ele fez esta opção sobre a folha. Aí, neste caso, a empresa não vai descontar dele 1,3, apenas a contribuição ao Senar, que é o 0,2%. 0,2%, ok, pessoal? A gente tem que deixar claro que essa contribuição também, essa opção, não atinge as contribuições ou não contempla a contribuição ao Senar. Como vocês estão observando, o FPS 787 e o Código Terceiro 003. Aqui, eu preciso chamar a atenção também para esse Código de Terceiros. Para o produtor rural pessoa física, presta atenção nisso, produtor rural pessoa física, tanto na opção sobre folha ou sobre comercialização, o código de terceiro será sempre 003. Só vai mudar o FPAS 604 para comercialização, 787 sobre a folha de pagamento.
No primeiro ato declaratório, a Receita publicou indevidamente que o corte terceiro seria o 0,515. Quando o produtor rural faz isso, colocando o FPS 787, o corte terceiro 0,515, vai pagar o Senar sobre a folha de pagamento e depois, quando ele comercializar com a empresa vai descontar novamente dele a contribuição do Senar sobre a comercialização da produção. Então, o FPAS para pessoa física será sempre o 003, indiferente da opção. Fica mais fácil gravar assim. E aí vem aquela pergunta, né? Já falamos aí que a contribuição do Senar é sempre calculada sobre a comercialização da produção, no caso de produtor pessoa física, se a empresa adquiriu do produtor rural que é optante pela folha de pagamento, ele vai descontar, a empresa vai descontar apenas o 0,2% do Senar, vai informar normalmente lá no E-Social e esse recolhimento será por meio de GPS avulsa, com o código 2615, no caso das empresas que adquiriu de pessoa física optante pela folha. Se o produtor rural vender para outro produtor rural o que está vendendo fez a opção pela folha, ele tem que recolher apenas a contribuição ao Senar no código 2712, que é o mesmo que recolhe lá nas animais para cria e recria. Tá? É importante, o pessoal sempre faz aquela pergunta, o que é mais vantajoso para o produtor rural? Tem que fazer o cálculo, tá? Tem muitos produtores rurais que com 10, 15 empregados produzem assim, o triplo de um que tem 50, 60 produtores. Então, é necessário. O Senar, nós elaboramos uma calculadora, tá, no Excel para orientar as empresas, para ajudar as empresas nesse cálculo. Então, está aproximando aí já o final do ano, né, quando for aproximando o final do ano, já para fazer esse cálculo com antecedência, né, antecipar, aí se pegar o faturamento do anual do produtor rural, pegar a folha de pagamento para descobrir o que é mais vantajoso. Caso você ainda não tenha esse acesso, está no nosso site, mas pode solicitar no e-mail arrecada@senarminas.org.br. Ao final, nós vamos disponibilizar aqui para vocês também essa calculadora para auxiliar, né, nesse cálculo da contribuição. Resumindo, então, para a gente finalizar, nós temos aqui o contribuinte, produtor rural, pessoa física, segurado especial. Como eu já disse, a base de cálculo será sempre e única a comercialização da produção rural, as alíquotas de 1,3, 1,2, Previdência, 0,1 do RAT e o 0,2 para o Senar. Quem vai informar, se ele vender para a empresa adquirente, e no caso do produtor, quando vende pessoa física, o mesmo deve informar e recolher as contribuições, tanto ao Senar quanto à Previdência Social. No caso do produtor ou pessoa física, o empregador, né, que a lei o chama de contribuinte individual, ele tem duas bases de cálculo, né, a base de cálculo é a comercialização da produção, as alíquotas são as mesmas, as responsabilidades por informar e recolher também são as mesmas. Quando vende pessoa física, o que está vendendo é quem tem que informar e recolher. Se ele vende para pessoa jurídica, a empresa vai reter e recolher. Quando ele faz a opção pela folha de pagamento, então a base de cálculo é a folha de pagamento, recolhe uma alíquota de 21% a 23% para a Previdência. Não tem recolhimento para o Senar sobre folha de pagamento, nos casos de produtores rurais e pessoa física, então vai recolher um total de 25,7%, que vai incluir o salário de educação. E nesse caso aí, sobre a folha de pagamento, é responsabilidade do produtor rural, ele quem tem que alterar os códigos da GFIP, agora no E-Social, e é ele quem vai recolher as contribuições patronais sobre folha de pagamento, ok? A contribuição ao Senar, a gente tem que sempre dizer, será sempre sobre a comercialização da produção rural, independente da opção que fizer para recolher a contribuição patronal previdenciária, previdenciária patronal.
Ok, pessoal? Então, agradeço a atenção. Está aí o nosso e-mail, tá? arrecada@senarminas.org.br. Tá. É, tem algumas perguntas aqui. Vamos responder, tentar responder aqui. Tá. É, e o caso dos MEIs, microempresários, né? A Patrícia está perguntando. No caso do MEI... o Yuri Colares está perguntando aqui, no caso do MEI. O MEI, como adquirente da produção rural, ok? Ele também está subrogado em reter, informar e recolher essas contribuições como qualquer outra empresa. Ok, pessoal? A Patrícia Mara está perguntando, e no caso da aquisição, como ficará o recolhimento com a entrada da DCTF Web? Patrícia, isto já está conosco aí, o professor especialista no assunto, Filemon Oliveira, que vai nos informar. E se o comercializado por optar pela folha de pagamento, de quem é a responsabilidade do recolhimento? Se o produtor rural fizer a opção pela folha de pagamento, aí a gente vai pegar aqueles quadros anteriores. Se ele estiver comercializando com pessoa física, haverá apenas a contribuição ao Senar, o produtor que está vendendo é quem tem que recolher. Se ele fez a opção pela folha e vendeu para a empresa, ele vai apresentar para a empresa adquirente uma declaração, que está lá no anexo 5, né? Da IN 1867, ele vai apresentar essa declaração, a empresa não vai reter dele o fundo rural, vai reter apenas os 0,2 destinados ao Senar, e esse 0,2 será recolhido em GPS exclusivo. É, tá só. Então, no caso da comercialização para a cria, vai recolher só o Senar? Sim. Como será esta informação no E-Social? Aí é o professor Filemon Oliveira, que vai falar para a gente sobre as informações de animais para cria e recria, como vai acontecer isso no E-Social. Só daqui a pouquinho. Qual é o FPS para o adquirente? Eu imagino que a pessoa está perguntando aqui, né? Qual será o FPS para adquirente por causa da GFIP. Enquanto existir a GFIP, para informar a comercialização da produção rural, e tem que fazer duas GFIP, uma que é da folha de pagamento, entrega, depois gera uma segunda GFIP. No caso de empresa, pode fazer usar qualquer outro FPAS, desde que este seja diferente do principal, ok? Desde que seja diferente do principal. E aí, o que, que vai acontecer? No caso, um laticínio, por exemplo, que usa um FPAS 531, ele pode recolher no 787 essa segunda GFIP, vai informar, vai marcar que aquela GFIP é exclusiva da comercialização e vai compensar a diferença de 0,8%. Graças a Deus, estamos ficando livres disso com a entrada do E-Social, ok? Nós temos aqui alguns materiais, depois podemos disponibilizar esse passo a passo aí para você fazer a GFIP. No caso do produtor rural pessoa física, quando ele vende para outra pessoa física, ele vai gerar uma segunda GFIP. A primeira vai ser no FPS 604, se a opção dele é sobre a comercialização, ou a primeira vai ser a 787, se é sobre folha. A segunda GFIP vai ser no FPS 833. E aí, neste caso, no FPS 833, é que ele vai informar a comercialização da produção, fazer as compensações, né, de 0,8, ou se estiver vendendo animal para cria e recria, compensa os 2,1, e a GFIP vai emitir a GPS exclusiva ao Senar. O pessoal da Cerco, acredito que seja a nossa amiga Rinilda, né, está dizendo assim, então quer dizer que a pessoa física vendeu para a PJ, agora tem que informar no E-Social. São duas informações, e isto mesmo, tá? Vai lá no S260 e vai informar para quem vendeu. A PF,
a pessoa física informa a venda e a pessoa jurídica informa a requisição. É isso mesmo. A empresa adquiriu, ela informa, já na REINF, né, a comercialização da produção. E o produtor rural vai informar para quem ele está vendendo, no E-Social. É, a isenção é somente do fundo rural. O Senar tem que recolher em caso de comercialização do gado para cria e recria. Isto mesmo. A base de cálculo, é, a contribuição isenta, lá no caso de animais para cria e recria, é do fundo rural, a que nós conhecemos como fundo rural, contribuição patronal. O Senar, não existe isenção para o Senar. É necessário recolher o 0,2 do Senar, se for produtor rural, pessoa física. E terminando aqui, a Luana diz, como saber se as mudas e sementes têm registro no Ministério da Agricultura? Todas as empresas que adquirem, ela precisa desse registro. Todo produtor rural, para produzir muda e semente, ele tem que ter um registro no MAPA. Então, automaticamente, se a empresa está comprando, né, se a empresa está comprando mudas e sementes, ela já tem esse registro. Até para comercializar, precisa desse registro. Ok, pessoal? Eu acho que se tiver alguma outra pergunta aqui, o produtor vai informar a questão da produção. Perfeito? Vai ser disponibilizada a live? Sim, nós vamos, essa live está gravada e vamos disponibilizar para vocês, provavelmente, no canal do YouTube do Sistema FAENG. A Luana está perguntando, o código 003 de terceiros não tem Senar. Tenho que fazer um recolhimento separado? Não, Luana, esse código 003 é para você recolher apenas salário, educação e INCRA. Ele não tem o Senar mesmo, ok? Porque o Senar, a base de cálculo do Senar é sobre a comercialização da produção. É por isso que não tem o Senar. Está correto. Quando você colocar o código 003, você vai observar que é só salário, educação e INCRA. 2,7. 2,5 de salário, educação e 0,2 do INCRA. Aí tem alguém, okay, nossa, então se coloquei FPS 515, terei que retificar? Depende. Se o FPAS principal da empresa for 515, você vai ter que retificar, segunda. Se o FPAS dela não for 515, você não precisa retificar a segunda GFIP. Tá? Só não pode ter dois FPAS iguais. Então, sobre a folha é um, sobre comercialização é outro. Que não vai sobrepor, tá? Vai ficar com a segunda paga a primeira. Ok, pessoal? Posso considerar a ANF devolução na apuração? Vamos fazer isso aqui lá nos registros com o Filemon. Ok? Acho que aqui, no caso do 515, foi de aquisição. Tá. Se você tem que observar, quem está perguntando aqui é a Patrícia. Patrícia, você precisa observar qual é o FPS principal da empresa. Por exemplo, comércio é o FPS 515, que você vai fazer a folha de pagamento. Se você utiliza a folha de pagamento com o FPS 515, a da comercialização da produção não pode ser 515. Você pode usar um 531, 507, 787, só não pode ser o 515. Por exemplo, se for um laticínio, geralmente o FPS do laticínio é o 531. Então, não tem problema você usar o 515 para informar a comercialização da produção. Ok? Isaías, vamos falar algo sobre a obrigação do evento da aquisição de produtores rurais do E-Social para o REINF? É por isso que o Filemon está aqui conosco. Já está nos ouvindo aí, Filemon? Bom dia. Bom dia, Isaías. Você está me ouvindo? Sim, está faltando a sua imagem. Aparecia aí. Isso, bacana, apareceu. Pessoal, então eu queria aqui agradecer a participação de vocês.
continue enviando aí, né, as perguntas, as dúvidas que estiverem, pode continuar informando no chat, nós vamos selecionar, ao final a gente vai falar um pouco, se não tiver tempo, nós enviaremos para o e-mail, tá, das inscrições aí, ok? Então, mais uma vez, obrigado a todos, e eu passo a bola aqui para o meu amigo Filemon. Filemon, obrigado, então, mais uma vez, poder nos atender aqui o Sistema FAENG, Senar e NAIS. Tá? O Filemon tem trabalhado conosco desde 2017, 2018, com a capacitação aí dos profissionais do escritório do sindicato dos produtores rurais. Essa aqui já é o sexto trabalho que nós fizemos, que nós faremos com os sindicatos. Temos outros trabalhos para esse ano, né? Para o ano que vem, muitos trabalhos aí. E, então, queria passar para ele a fala, até com você, Filemon. Obrigado. Eu que agradeço, Isaías, agradeço mais uma vez a confiança e o convite, né, da FAENG, do Senar, de todo o sistema, agradeço a presidência, todos os demais, sempre pela confiança, pela consideração. E aí, já pegando aqui o ritmo aí, né, sem parar aqui, eu vou fazer aqui uma apresentação. Estou aqui alinhando, gente, essas questões tecnológicas. Bacana. Vocês conseguem ver a minha apresentação aqui? Consegue ver a apresentação, Isaías? Consegue? Ok? Tá. Bom, primeira coisa, né, nós vamos identificar o seguinte. Deixa eu ver aqui no chat. Bacana. A primeira coisa que a gente tem que identificar é com a efetiva, né, aplicação do E-Social para os produtores rurais, nós temos que identificar algumas situações que são importantes. A primeira coisa é que nós vamos rever é o nosso S1000, que é o cadastro inicial. E por que que é importante o cadastro inicial dentro do E-Social ser revisto agora? Porque nós temos aí a questão do cadastramento que já foi feito no passado. Então, esse cadastramento já foi feito no passado. E, eventualmente, esse produtor pode ter
optado, por exemplo, em 2021, por um formato diferente do que ele tinha em 2020. E se esse cadastro foi feito em 2020, agora nós temos que voltar e alterar esse cadastro, ou seja, atualizar esse cadastro. Por quê? Porque nesse cadastro nós vamos ter o nome do contribuinte individual, do produtor rural pessoa física ou do segurado especial, ou mesmo da razão social da pessoa jurídica, a classificação tributária de acordo com a tabela 8, e nós teremos ali, por exemplo, como principal registro nesse momento, além da classificação tributária, a comercialização da produção e a folha de pagamento, que está lá no indicativo de opção de tributação. E aí é importante a gente analisar, aqui, ó, comercialização 1 e 2, folha de pagamento. Eu quero até, vou fazer aqui uma pausa. O que que acontece, gente? É muito importante que a gente tenha alguns conceitos bem claros para nós, tá? Bem claros. O que define a opção é o CPF, e não é, é o CPF, e não é o estabelecimento, ou seja, a propriedade especificamente. Tá? Então, a gente vai falar isso, é muito importante. Só vou recorrer ao chat aqui, porque tem algumas perguntas. O pessoal está perguntando aqui algumas situações. Por exemplo, que ainda está em dúvida sobre o adquirente, sobre CFIP, percentuais. Eu quero adiantar que eu vou... demonstrar aqui dentro da obrigação acessória vários percentuais. Então, pode ser que a sua dúvida já esteja inserida dentro do ambiente das obrigações acessórias com os percentuais. Então, vamos aqui colocando novas perguntas, se forem surgindo, mas eu vou aqui me ater ao conteúdo e dar andamento nesse sentido, tá bom? Então, voltando aqui, quando se tratar de pessoa física, produtor rural, pessoa física, quando se tratar, a opção é pelo CPF e não pela unidade ou pelo estabelecimento. O que que isso quer dizer, Filemon, do ponto de vista prático? Quer dizer o seguinte, se, por exemplo, você é do sindicato da cidade de Lavras, né? E tem um produtor que você faz apenas da fazenda dele, que é de Lavras. E um outro produtor, aliás, e o mesmo produtor tem uma fazenda lá na cidade de Uberlândia. Ou seja, o mesmo produtor, o sindicato lá de Lavras faz para a fazenda de Lavras e o sindicato de Uberlândia faz da fazenda de Uberlândia. E, eventualmente, esse produtor, como CPF, ele pode ter outras vinculações, como, por exemplo, ele pode ter uma obra da construção civil na pessoa física, ele pode ter, por exemplo, como pessoa física, contribuinte individual, ele pode ser um médico na cidade que tenha funcionários. Enfim, todos os vínculos que ele tem dentro do seu CPF, todos os vínculos que ele tem dentro do CPF passam necessariamente pelo mesmo registro do E-Social, ou seja, vai ser centralizada a sua apuração para envio à DCTF Web. Isso é muito importante atentarmos, porque quando a gente fala do S1000, todos os registros S1000, eles estarão necessariamente centralizados em uma única operação. Então, por exemplo, não é necessário que Lavras e Uberlândia enviem. Um dos dois vai enviar o S1000 de forma correta, ou seja, um dos dois vai optar ou pela folha ou pela comercialização. Desta maneira, é importante que a gente saiba qual é a opção universal desse produtor, para evitar que um estabelecimento seja reconhecido como comercialização e outro que deveria ser por comercialização não seja.
Ou seja, a gente precisa saber todos os estabelecimentos ligados a um CPF. E aí nós estamos falando de CAEPF, ou seja, todos os CAEPFs ligados a um único CPF, nós temos que ter a consciência e a ciência deles para esse registro, tá? Isso é muito importante. Aqui, ó, o Yuri já colocou aqui, ó, temos cliente assim, uma propriedade em Minas e a outra no Pará. Então, provavelmente, Yuri, você pode me responder se no Pará é o mesmo, é processado tudo centralizado contigo, ou lá tem um outro contador, ou outra unidade, ou outra instituição que faz? É descentralizado. Então, o que acontece? Olha lá, o Yuri fala, olha, eu faço só as de Minas, lá no Pará tem outro contador. Agora, o que vai acontecer? O Yuri, se ele mandar aqui o S1000 dele, dizendo que é, por exemplo, por comercialização, e lá no Pará eles mandarem um dizendo que é por folha de pagamento, o sistema do E-Social vai reconhecer apenas um único critério para todas as unidades. Então, é importante que a gente tenha essa visão. Para não chegar no final do período, você imaginar que iria pagar pela folha e está pagando pela comercialização e vice-versa. Ok? Olha lá. Mas já alinhei quando parar tudo sobre a produção. Exatamente. Tem que agir antes. Não pode deixar a informação chegar para depois. Tá? A Juliana pergunta assim, então não bastaria fazer um CAEPF só por CPF se a comercialização será junta? Juliana, não. O CAEPF a gente tem que fazer variando por atividade e por localidade. Ou seja, se eu tenho numa mesma localização geográfica, uma única fazenda, por exemplo, vou aqui abrir aqui uma lousinha aqui para a gente trabalhar esse conceito, tá? Então, se eu tenho uma única fazenda e dentro desta fazenda, em parte eu faço produção própria. E na outra eu faço, por exemplo, uma parceria. Neste caso aqui, por exemplo, eu tenho dois CAEPFs. São reconhecidos dentro do E-Social como dois estabelecimentos. Um estabelecimento de tipo de produção como proprietário da terra e o outro CAEPF como tipo de produção parceria. Então, eu variei. Nesse caso, houve uma variação em função do tipo de exploração, que uma é própria e a outra é parceria. Bom, eu também preciso ter mais CAEPFs à medida que as propriedades são diferentes. Ou seja, se eu tenho duas ou três ou quatro fazendas, eu terei dois, três ou quatro CAEPFs. Tá? Então, isso aí também é importante que a gente identifique aí, tá? Tá respondido, Juliana, ok? A Serco pergunta aqui, neste caso, somente um escritório envia o 1.299, certo? Certo. Nesse caso, o que vai acontecer? Nós vamos enviar a folha de pagamento, tá? No 1200 e no 1210. Só que o 1.299, que é o fechamento do período,
ele não vai ser enviado pelos dois. Apenas um único arquivo é enviado e apenas um registro de DCTF vai ser encaminhado. Então, para a gente poder falar, evoluir um pouquinho nesse aspecto, nós vamos precisar identificar o seguinte: a DCTF Web, ela vai sair um único DARF por CPF, tá? E aí, Juliana pergunta, se o CAIPF é somente no nome do titular do grupo familiar, e o que fazer com cadastros que foram abertos em nome dos filhos e esposas que são dependentes? Deve dar baixa? Juliana, aí que é um detalhe importante, tá? O CAIPF, ele sempre está ligado a um CPF. E no caso de economia familiar, todos, filhos, esposas, todos deverão ter o CAIPF. E cada um vai declarar a sua participação dentro de um ambiente do E-Social de forma segregada. Então, se eu tenho quatro produtores, eu vou ter quatro registros de E-Social para a venda daquela minha produção, de acordo com cada... com cada participação, tá? Lembrando que tem o estabelecimento, tem fulano e outros. Legal, Rodrigo. Pergunta muito interessante e importante. Quando a gente tem estabelecimento fulano e outros, ele está ligado à nossa inscrição estadual. A inscrição estadual para fins estaduais de ICMS... Nós teremos, no caso específico do Estado, o Estado ele permite que um estabelecimento tenha diversos nomes, né? Por exemplo, João e outros, e aí tem lá os nomes dos irmãos, enfim, de todas as pessoas que fazem parte daquela exploração conjunta. Só que, para fins de previdência, nós temos que lembrar que o produtor rural, ou mesmo o segurado especial, nós temos que lembrar que eles são segurados da previdência, como pessoa física. Então, o tratamento deles previdenciário não leva em consideração o momento conjunto. Na Previdência, eles são considerados de forma segregada, tá? De forma separada. E aí, Patrícia pergunta, nossa, então, se o empresário tem vários CAIPFs, mesmo que atividades diferentes, será tudo centralizado no E-Social? Sim. Por exemplo, a pessoa física, né? E aí a gente está falando de CPF, ok? A pessoa física... Se ela tem funcionários como titular de cartório, se ela tem funcionários como produtor rural e se ela tem funcionários como obra da construção civil, todos estes estarão inseridos no mesmo ambiente de declaração do E-Social. Então, a pessoa física ela vai ter apenas um único documento de arrecadação ao final do mês, emitido na DCTF Web, pelo seu CPF, ok? Então, tem aqui. Tem um produtor aqui que tem três CAIPFs, vai ser apenas uma guia? Exatamente, Célia, apenas uma única guia, tá? No caso de um condomínio rural, tudo é feito por CPF, como funciona? Flávia, importante a sua pergunta, porque... Para resolver o problema de exploração conjunta, de funcionários, a legislação traz o consórcio simplificado de produtores rurais. Ou seja, um grupo de produtores, eles podem, em conjunto, fazer a contratação de mão de obra que vai ser usada também para todos aqueles que são consorciados. Então, para a finalidade ali do condomínio rural, onde tem um funcionário que labora para todo mundo,
Para essa finalidade, nós temos a figura do consórcio simplificado de produtores rurais. Tá? Nesse caso aqui, vamos lá. E como vai ficar a informação do 1260 de fulano e outros, sendo que os funcionários estão registrados no nome do fulano? JHS, é justamente esse contexto, tá? Do consórcio simplificado de produtores rurais. Ou seja, se eu tenho um consórcio simplificado de produtores rurais, eu vou ter um rateio do custo de mão de obra, mas o registro no E-Social ele vai ser feito pelo consórcio simplificado de produtores rurais, que é gerado um CPF, um CNPJ exclusivo para isso, que tem equiparação à pessoa física para a tributação. Tá? Faço um CAIPF. Para cada lanço no 1260, 50% da comercialização. E quem está adquirindo? Como vai ser lançado? Recebe a nota fiscal, o CPF do titular. Bom, a pergunta aqui do Sindicato Rural lá de Pimenta, ela é fantástica no sentido que no E-Social eu tenho que segregar por CPF e os produtores, 50%, 60%, 70%, enfim, o percentual da sua parceria. Mas o adquirente, normalmente, ele não tem essa informação. Ainda não temos um posicionamento oficial sobre o adquirente, se ele pode centralizar tudo em um único CPF ou não, mas, pelo entendimento do sistema e da legislação que hoje está colocada, não deve ser feito apenas em um. Deve ser lançado pelo adquirente também de forma segregada, obedecendo os percentuais definidos para cada CPF lá no E-Social. O adquirente ele vai passar a enviar essa informação pela REINFE, no registro 2055. No registro 2055, ele precisaria ter também essa segregação. Ou seja, se são três produtores, ou no caso aqui em especial do Sindicato de Pimenta, são dois produtores de 50%, lá na REINFE também a aquisição seria 50 para A, 50 para B. Dessa forma, a gente teria aí o valor completo da aquisição. Tá? Esse provavelmente seja um dos grandes desafios e a nota fiscal também passaria aí a ter essa situação. Tá? Com relação a... Temos perguntas aqui com relação à exportação. Tá? A análise da exportação, do ponto de vista da imunidade, ela não é... Assim, o nosso entendimento é que também a imunidade não alcança o 0,2 do Senar. A imunidade, ela não alcança. Então, o 0,2 do Senar é devido em todas as operações de venda, seja ela para o mercado interno e para o mercado externo. Tá? Esse entendimento aí é o que eu tenho, mas podemos aí validar esse entendimento com Isaías com relação a isso. Isaías está aí? Isaías, cadê você? Né? Oi, Filemon, isto, exportação é só o Senar. Exportação, mas é alcançada. A imunidade não aplica ao Senar, não é isso, Isaías? Não, não existe isenção para o Senar. Resumindo, em qualquer situação tem que recolher o Senar. Perfeito, Isaías. Obrigado, viu? Aí, vamos lá. Quando devo enviar 1260? Gente, vamos fazer o seguinte. Vai deixando as perguntas aqui, eu vou voltar um pouquinho no material, tá? Para a gente não perder uma certa sequência aqui. E aí eu já volto nas perguntas para ficar bem mais aqui dinâmico esse processo, tá bom? Então, relembrando aqui, CPF que centraliza a opção por comercialização e folha, e isso aí, olhe lá, reveja como está o S1000 do seu cliente, da fazenda, do CPF do produtor rural. Tá? Depois do S1000, a gente vai ter aí uma outra informação importante. Tipo de pessoa, se ela for pessoa física e o tipo de contribuinte segurado especial, a base vai ser de comercialização e no E-Social a classificação tributária
será a classificação tributária 22. Tá? Já no caso de pessoa física, contribuinte individual, comercialização ou folha de pagamento, vai ser 21. Tá? E quando for comercialização, opção 1, quando for folha de pagamento, opção 2. Já quando for produtor rural pessoa jurídica, aí nós teremos comercialização, classificação tributária 07, folha de pagamento 07, a opção para comercialização 1, folha de pagamento 2. Tá? E aí temos aqui agroindústria 6, prestadores de serviço 99 e consórcio simplificado também vai ser equiparado a 21 e por isso vai ser reconhecido dessa maneira. Tá? Por outro lado, temos aqui pessoa física, segurado especial, com inscrição em CAEPF, o KNAI preponderante, maior número de segurados ou trabalhadores avulsos. E aí o RAT a gente vai consultar o anexo 1, tá? Do jeito que a gente já faz lá de acordo com o artigo 72. E o FAP, nós vamos sempre considerar ele 1 para a pessoa física, tá ok? E para o consórcio simplificado. O restante continua consultando o FAP no portal do FAP da Receita, da Previdência, e continua validando ele por lá por dentro do portal do FAP. Ok? Vamos aqui, deixa eu puxar. As configurações de rubricas, elas não sofrem alteração especificamente por serem produtores rurais. Então, no, na prática, as configurações de rubricas se mantêm da mesma maneira que você já atua hoje. Ou seja, você reconhece como base, como não é base, como base para o 13º e assim por diante, você vai continuar realizando a mesma configuração da rubrica. Ok? Importante aqui, gente, é essa situação aqui que é bastante importante. Ó. O Isaías até tinha comentado aí com relação a isso, mas agora eu vou trazer aqui uma tabelinha que vai poder mostrar para vocês de uma forma aí mais dentro do próprio ambiente. Se eu tenho uma pessoa física, tá? E o tipo de contribuinte é o segurado especial, nesse caso, a base sempre vai ser comercialização. Portanto, quando eu estiver registrando o meu 1020, 1020 é o registro de lotações tributárias do E-Social. Então, o meu 1020, o FPAS dele, o FPAS vai ser o 604. E os terceiros serão 0003. E o tipo de lotação, 21. Quando for contribuinte individual, a mesma coisa, se ele for optante pela comercialização. Agora, se ele for pela folha de pagamento, o FPAS é 787, mas os terceiros se mantêm, sempre com o 0003. E por que o 0003, Filemon? Pelo seguinte... O Senar da pessoa física, ele sempre vai ser aplicado à comercialização. Sempre. Sempre vai ser aplicado à comercialização. A única coisa de terceiros que vai ser aplicado à folha de pagamento na pessoa física vai ser FNDE e INCRA, que nada mais é do que o salário educação mais INCRA, que vai dar 2,7%. Desta forma... Os terceiros sempre vai ter o código 0003, porque é o código que representa 2,7%. Tá? Já no caso de pessoa jurídica, nós temos comercialização 604 e 0003 e o tipo de lotação 01. Tá?
muda no tipo de lotação. Já quando eu opto pela folha de pagamento, vai para 787 e o 0,515. Eu vi alguém perguntando se tivesse colocado 515, se tinha que alterar. A resposta é a seguinte: se você colocou 515 para a indústria, ou para a indústria não, desculpa, para a pessoa jurídica que optou pela folha de pagamento, está correto, tá? Você só não pode ter colocado para a pessoa física o 0,515, porque senão você recolheu 2,5% a mais sobre a folha de pagamento, e aí você tem um recolhimento indevido nesse contexto, ok? A agroindústria, nós temos sobre a comercialização, e aí o FPAS pode variar de 825 a 744, o tipo de lotação 1, prestador de serviço, a folha de pagamento é o 787, e pode ser variável, e o consórcio simplificado é o mesmo da pessoa física 604.0003 no tipo de lotação 21, ok? Vou aqui voltar então, que tá, tem algumas perguntas aqui. Bacana, tem as perguntas aqui, só um tiquinho. Voltando aqui. Ah, Flávia, quando devo enviar este 1260? O 1260, ele será enviado todas as vezes ou todos os meses que houverem comercialização. Então, houve comercialização, houve emissão de nota fiscal, há o registro no 1260, tá? Em todas as hipóteses, ok? Depois a gente vai falar sobre os tipos, mas em todas as hipóteses a gente vai informar. Ah, bom dia, Filemon. Tem a seguinte situação: o empregador rural faleceu e incluímos no CAEP o CPF do inventariante. Nesse caso, como faço no E-Social? Devo retificar o evento S1000? Olha, lá no registro S1000, quando eu opto pela pessoa física, nós temos uma pessoa física lá embaixo de tipo espólio. Ou seja, eu coloco o CPF do falecido e coloco e categorizo aquele CPF como sendo um espólio. Enquanto o espólio, de fato, ele não for totalmente resolvido, ou seja, que o patrimônio não tenha sido repassado, continua sempre operando pelo espólio, ou seja, em nome do espólio, através de um inventariante. Eu não posso simplesmente pegar o inventariante e cadastrá-lo no E-Social, porque o empregador não é o inventariante. O empregador é o espólio, tá? Inclusive, precisamos pedir que o inventariante conceda uma procuração em nome do espólio para que a assinatura digital seja feita nos registros, nos eventos, através da Receita Federal, justamente porque muitas vezes a gente não vai conseguir mais fazer aquele certificado digital do espólio, tá? Mas precisamos aí manter o espólio até o final. Depois, sim, o funcionário pode ser transferido aí para os herdeiros, tá ok? No caso dos produtores que vendem para a empresa, eles já declaram a aquisição. No caso, vamos ter que declarar comercialização da pessoa física ou pessoa jurídica? Yuri, perfeita a sua pergunta. Por quê? Porque ela traz uma dúvida muito comum. Filemon, eu só vou informar o que dá débito tributário ou eu vou informar tudo, independente se vou recolher ou não? A informação é: informa tudo, independente se vai recolher ou não, tá? O que vai diferenciar o que gera débito do que gera crédito é o tipo de comercialização informada. E daqui a pouco a gente vai chegar lá, tá? No material a gente vai olhar esse tipo. Professor, então, no caso da aquisição, o setor fiscal vai informar na REINF e já cai na DCTF?
E o valor relacionado ao Senar ainda dá tempo de fazer pela CFIP? Vamos lá, são duas situações aqui diferentes. A primeira é, então, no caso de aquisição, o setor fiscal vai informar na REINF e já cai na DCTF. Sim, a aquisição será informada no registro 2055 da REINF e já vai aqui cair na DCTF, né? Falando em cair aqui, eu tenho que lembrar que provavelmente vem uma palavra aqui do cruzeirense, né? Né, Isaías? Então, está meio acostumado com esse termo aí, o cair. Então, temos aqui o seguinte, do fiscal vai diretamente para... Do fiscal vai para a REINF e da REINF gera o totalizador na DCTF Web para que a DCTF Web seja... gerado o DARF. Tá? Segunda pergunta, dentro dessa mesma pergunta, tem uma segunda. E o valor relacionado ao Senar? Ainda tenho que fazer pela CFIP? Vamos entender da seguinte maneira. Tá? Nós temos hoje uma situação que, se a operação envolver exclusivamente o Senar, a Receita já se posicionou na nota técnica 5 de 2021 que ela irá fazer o recolhimento, que ela não irá fazer esse recolhimento, que aí esse recolhimento deverá ser feito pela guia exclusiva na GFIP. Tá? Então, se tiver apenas o Senar na operação, aí tem que fazer pela CFIP. Agora, se tiver todas as operações, por exemplo, se o fato gerador envolver os três tributos, os três tributos assim, o INSS, o RAT e o Senar juntos, aí vai ser gerado dentro da DCTF Web. Tá? Então, nesse sentido, daqui a pouco a gente vai olhar aqui no material, vai ficar mais fácil vocês entenderem. Se eu não tiver sido claro aí na minha resposta. Os consórcios simplificados de empregadores rurais, embora possuam CNPJ, deve ser enviado com informações de CPF da pessoa física encarregada de contratar e gerir os empregados. O produtor rural, pessoa física encarregada de gerir empregados consórcios simplificados de naturezas rurais, a jurídica é 2283. O detalhe é que o consórcio simplificado, embora tenha CNPJ, ele não tem natureza jurídica. Ele tem a equiparação à pessoa física. Mas é gerado na pessoa física, ok? Mas ele tem que existir o consórcio simplificado para não ter aí o problema, digamos assim, da jurídico, dos funcionários trabalharem aí para diversos empregadores e não estarem amparados por esse processo. Tá? Na comercialização de pessoa física para pessoa física, ambos têm que informar as notas fiscais? Na prática, só vai informar a aquisição pessoas jurídicas pela responsabilidade tributária. No caso da pessoa física, como a responsabilidade e o fato gerador está só em quem vende, somente quem vende está obrigado ao 1260. Como fica a situação da esposa do segurado especial, sua inscrição de produtor rural e em comum? Teremos que fazer CAEP para cada, informar 50 notas fiscais para cada cônjuge ou companheira? Sim, do jeito que está hoje colocado, devem ser feitas duas informações com relação a este a separação de 50% para o marido e para o cônjuge. Tá? A classificação tributária da pessoa jurídica, independente de ser simples ou não, será sempre 7? Na prática, a pessoa jurídica do Simples Nacional, ela vai enquadrar na condição de tributação substituída. E, sendo tributação substituída, ela vai enquadrar lá no código de número 1. Tá? No caso A7 aí, é para quem
tem a opção não substituída, ou seja, que pode optar pela folha de pagamento ou pela comercialização, de acordo com a sua opção. Tá? O Simples tem campos específicos lá no tipo... O salário educação é devido para o produtor rural? Sim, Maura. Quando a gente faz o recolhimento dos 2,7 sobre a folha de pagamento, já é contemplado ali 2,5 para o salário educação e 0,2 para o INCRA. Ok? Se a Previdência reconhece cada participante do grupo familiar de maneira separada, e o CNI será o fator de base para concessão de benefícios a partir de 2023, caso a divisão de renda fique abaixo do salário mínimo por pessoa, precisará fazer guia de complementação? Juliana, detalhe só uma informação importante aqui, por favor, manda aqui uma informação importante. Se a sua pergunta se trata... eu acredito que por ser grupo familiar, sim. Mas só me completa a informação, se a sua informação ela se trata de segurado especial ou de contribuinte individual. Pode olhar, pode falar aí para mim, por favor, que aí eu já volto na sua pergunta. Tá? No caso de uma pessoa que possui... Deixa eu ver lá. Segurado especial. Muito obrigado, Juliana. O que acontece? O caso do segurado especial, ele não tem ligação com valor recolhido. Por quê? O segurado especial, ele é especial porque ele consegue acesso a benefícios previdenciários apenas pela comprovação da atividade em si e não necessariamente do valor recolhido. Por esse motivo, o E-Social, nesse caso, ele é fundamental para comprovar a atividade, mas não necessariamente ele precisa fazer complementação, porque ele já tem o benefício garantido, limitado, claro, a um salário mínimo. Tá? No caso de uma pessoa que possui CNPJ, de uma agropecuária e comercializada milho como pessoa física, como fica o recolhimento? Vanessa, essa pessoa ela tem um CNPJ, mas ela é pessoa física produtor rural, é isso? Se puder ou colocar aqui no chat, ou até mesmo pode abrir o microfone aí para a gente falar, para ver a sua pergunta. Pelo que eu entendi, aqui são duas coisas distintas. Ele é pessoa física produtor de milho e ele é sócio no CNPJ. O recolhimento como pessoa física, ele pode optar folha de comercialização e o recolhimento do CNPJ é padrão normal aí da empresa, se ela é do Simples ou não. Agora, se a pergunta for, a agropecuária... Alô, alguém? Deixa eu ver aqui. Isso, então tá ok. Então, eles são pessoas separadas, ok, Vanessa? Tá? São pessoas separadas. Vamos descer aqui. O envio do 1260 é obrigatório só para quem tem funcionário registrado ou para o produtor que não tem também? Boa pergunta. O 1260 é obrigatório para quem tem o fato gerador do 1260, que é o quê? Venda de produção rural, ou comercialização de produção rural. Se você tem comercialização de produção rural, naturalmente você tem a obrigação do 1260, independente se você tem funcionários ou não. Tá? Inclusive, aqueles que vendem 100% da sua produção para a pessoa jurídica, vai ter a informação no E-Social, mas não vai gerar débitos. Por quê? Porque vai ser 100% retido. Então, a informação ela é obrigatória, mesmo não tendo nem impostos e nem funcionários. Ok? Todos os produtores devem informar a comercialização até os pequenos, segurado especial. Lana, do jeito que está posto e regulamentado, sim, tá? Sim. A gente sabe que é uma mudança de cultura muito grande, mas o que o fisco está buscando é isso mesmo. É uma proximidade maior com esse setor, que é um setor que acaba envolvendo muito dinheiro e muito recolhimento.
Tá? Lemon. Oi. Bom dia. Bom dia. Deixa eu fazer uma pergunta. A maioria dos meus associados aqui só recolhem o Senar, porque eles fazem venda de boi, né, para pessoa física para pessoa física. Sim. Esse recolhimento, eu vou ter que fazer essa informação da venda, né, que ele fez. Isso. E esse recolhimento do Senar, eu posso continuar recolhendo na guia de previdência avulsa no 12, como é que é o código? 1275? Isso, no 2712, não, no... esqueci o código aqui. Eu posso continuar recolhendo avulso ou ele vai ser gerado na DCPF EB em outubro? Não, ele continua recolhendo avulso, por quê? Ele continua recolhendo avulso porque no E-Social só vai recolher quando tiver os três recolhimentos juntos. Quando tiver somente o Senar, ele precisa continuar sendo recolhido de acordo com o ato ADE número 1 de 2019. Mais a informação daquela transação eu vou fazer. A informação da transação você vai fazer e o código da informação da transação é o código de venda ou comercialização de produção isenta de acordo com a lei 13.606. E qual que é o código? Qual que é o evento para o E-Social dessa informação? 1260. Tá, muito obrigada. Por nada. Aqui vamos olhar algumas outras perguntas. Como vai ficar essa posição do E-Social, DCTF? Quem é obrigado a fazer a RENF? Adriana, essa é a pergunta de R$1 milhão, porque quem que tem que fazer a RENF? Quem a empresa definir que vai fazer a RENF? Ou quem é o escritório, ou quem é o sindicato, ou quem é o produtor, enfim... O que está combinado aí dentro do sindicato, o que está combinado dentro do escritório, quem vai fazer a RENF? Essa não é uma pergunta fácil de responder, uma vez que normalmente essas notas estão ligadas ao fiscal e a RENF, teoricamente, ela seria uma obrigação previdenciária e aí a previdência tá por conta do DP ou de quem cuida da área trabalhista. Então, desse jeito, vocês vão precisar aí de fazer um ajuste interno para ver quem que vai fazer o quê, tá? De uma maneira geral, o E-Social, para o produtor, ele vai enviar comercialização, a RENF vai enviar aquisição e a DCTF vai gerar o documento do resumo de cada uma das receitas oriundas dessas informações. Tá? O usuário perguntou, produtor rural, pessoa física, tem que fazer RENF? Pessoa física não faz RENF, a pessoa jurídica que faz. Ah, mas, Filemon, pessoa física pode fazer? No caso em especial de dono de obra, mas que não é o caso da área rural. Tá? Na área rural, o produtor rural não vai fazer RENF. Ok? O contador ou pessoal do departamento, tal. A PF vai informar, a pessoa física vai informar a aquisição no caso de compra de bovinos e milho? Não, a pessoa física ela vai informar apenas a venda, não informa a aquisição. Tá? Quanto é separado um setor de RH e o outro fiscal? Como vão andar o alinhamento? Tem algum problema em relação ao envio? Qual será enviado primeiramente? A prática E-Social e a RENF não tem uma sequência a ser observada. Pode ser enviado antes ou depois E-Social e RENF. A DCTF Web que precisará dos dois enviados para que ela possa gerar as guias de recolhimento. Ok? No caso de um produtor rural que não possui o fiscal,
Quem irá informar a REINF? Lembro aqui que produtor rural, pessoa física, não informa a REINF. REINF só é informada por pessoa jurídica, pessoa física de obra, pessoa física intermediária, tá? O produtor rural, não. Bacana. Célia, o caso seu do PNAE é do PAA? Só me responde, por favor, se está tratando do PAA, tá? Que é o Programa Nacional de Aquisição de Alimentos. No caso de informação de notas de produção rural, em que algumas recolhem somente Senar e outras Fundo Rural e Senar, vai gerar guias separadas? A que recolhe Fundo Rural e Senar vai sair pela DCTF Web. A que recolhe apenas o Senar vai gerar pela GFIP. Tá? Bom, essa daí, o produtor rural, o empregador rural faleceu. E os herdeiros não querem fazer rescisão dos empregados. Posso continuar enviando todos os eventos com certificado falecido? Que trem difícil esse, hein, gente? Essa é uma pergunta que eu até vou responder parcialmente, ok? E já vou aqui levantar algumas questões relacionadas a isso, para que você olhe com o advogado que está acompanhando esse inventário aí, tá? Como assim, Filemon? Vou dar um exemplo. Como falecido, ele pode assinar? Por que essa pergunta, Fernando? Pelo seguinte, porque o cartão de assinatura eletrônica, ou a mídia, ou o próprio certificado A1, ele se refere ao CPF. A pessoa faleceu, ela deixa de ser um CPF, teoricamente, para ser um espólio. Ela deixa de ser uma pessoa física. O espólio é algo transitório. E que quem representa o espólio é o inventariante. Então, quem assina os atos do espólio é o inventariante. Então, teoricamente, o certificado do falecido não pode ser usado, porque é uma pessoa que já faleceu. É como se ela estivesse assinando um papel sem poder, ok? Então, o ato de assinatura, ele pode ser comprometido nesse contexto. Agora, por que eu falei que eu vou responder parcialmente? Porque busca com o advogado que está acompanhando esse inventário se essa assinatura ela está regular ou não. Na minha visão, ela não está regular. Mas o certificado ele continua sendo apto à utilização, ou seja, o certificado ele continua válido, né? Até ele vencer e não conseguir mais renovar, mas ele continua válido. Então, assim, até onde, do ponto de vista jurídico, é legal ou não, aí eu vou deixar essa segunda parte aí para um âmbito mais jurídico, tá? Mas, na minha visão, não seria adequado a assinatura com certificados do falecido, e sim com certificado de quem é representante legal, de fato, que é o inventário, o inventariante, ok? Então, Filemon, oi. Então teria que fazer uma transferência desses funcionários para o inventariante, porque não. Eu não consigo fazer um certificado digital no nome do espólio e o representante, o inventariante. Aqui, pelo menos na minha região, não faz. Não, o que acontece é o seguinte: como é feito esse processo? O inventariante, em nome do inventário, solicita à Receita Federal uma procuração para que ele, inventariante, assine em nome do inventário dentro do E-Social do inventário. Entendeu? Entendi.
Não vai haver certificado digital, vai haver uma procuração para o inventariante. Exatamente. E ele tem ser requerida na Receita Federal. Na Receita Federal. Tá? Uhum. Então, essa procuração tem que ser eletrônica? É Sanderson, né? Isso. Desculpa que se passou aqui uma moto aqui. Tudo bom, Sanderson? O que que acontece? A procuração, ela até poderia ser eletrônica, só que tem um problema. Normalmente, após o falecimento, a gente não poderia emitir nenhum tipo de assinatura, nem a procuração, de fato, do certificado original. Não, mas eu falo sobre a questão do inventariante. O inventariante vai dar uma procuração eletrônica. Então, o inventariante ele vai levar uma procuração física na Receita com poderes eletrônicos. Tá. Sabe aquela procuração física com poderes digitais? Ou seja, eu, Filemon, pessoa física, assino um papel fisicamente e dentro dos poderes ali descritos, o de assinatura digital por parte do inventariante. Eu não entendi como que isso vai ser processado lá na Receita. Pelo seguinte, o que que acontece? Quando você faz uma procuração eletrônica, ela gera um código vinculando ao CPF ou à pessoa jurídica, ou o que for, correto? Se não gerar esse código, não é liberado para poder receber os arquivos eletronicamente. É isso que eu não estou conseguindo entender. Então, mas essa procuração eletrônica que o senhor está citando é aquela automática que a gente já faz direto no ECAC. Uhum. Que o próprio contribuinte vai e concede a procuração, enfim. Esta que eu estou dizendo, ela é dada entrada por processo administrativo. E esta habilitação no sistema, ela é feita por ofício, dentro do próprio ambiente da Receita. Não é o contribuinte que vai atribuir esses poderes. É a própria Receita que, de posse daquela documentação, atribui ao CPFX o poder ali de gerenciar aquele espólio. Entendi. Tá? Então, aí, nesse caso, a gente pode copiar aqueles poderes que são gerados pela procuração eletrônica. Pode copiar todos os poderes que são gerados pela procuração eletrônica e deixar bem claro na procuração que é poderes eletrônicos para manutenção do ECAC. Entendeu? Ok. Tá? É esclarecido. Perfeito. Continuando aqui. Cadê? Uma cooperativa que compra milho para fazer ração, ela envia ao E-Social somente o 1250? Leidmar, a partir de agora, não haverá mais o 1250. A cooperativa vai precisar de enviar a sua informação de aquisição no registro 2055 da REINFE. Então, vai para a REINFE a informação de aquisição de milho pela cooperativa. Tá? Vou continuar fazendo a CFIP FPAS 833, gerando a guia também, enviando 1260 pelo social. Fiquei confusa. Flávia, a única possibilidade de utilização da GFIP é para fazer a guia do recolhimento exclusivo do Senar, tá? Que pode ser feito, inclusive, como guia avulsa. Então, vamos esquecer a GFIP daqui para frente, tá bom? Vamos focar o seguinte, 1260 do E-Social e, se necessário, eu recolher exclusivamente o Senar, aí eu vou usar a guia avulsa, tá bom? Então, não precisa ficar confusa, não. A CFIP vai acabar nesse contexto aí, tá bom? Um segurado especial que comercializa gado para recria, por exemplo, ele recolhe a GPS e não informa o E-Social. No caso, ele tem que informar como é feito. O segurado especial ele vai informar a venda. O segurado especial ele vai informar a venda do tipo isento de acordo com a Lei 13.606.
e ele só vai recolher a GPS do, do Senar, tá? Ele não vai recolher o, os demais. Eu não entendi se é isso mesmo que é a sua pergunta, Vanessa. Fazemos a folha de produtor rural e tem uns deles que tem umas domésticas. Daí como fica? Doméstica está à parte, tá? Doméstica é outra modalidade do E-Social. Quando a pessoa jurídica na comercialização e tem uma parte da comercialização que é isento do Fundo Rural, como vou fazer a informação no E-Social? Se informa o valor integral do cálculo do Fundo Rural, vai ficar incorreto, porque uma parte é isento do Fundo Rural. Na prática, essa pergunta aqui é importante, porque nós vamos informar para quem eu vendi o quanto. E eu vou informar o quanto em cada tipo de comercialização. Então, vamos voltar aqui para a nossa apresentação, para ficar mais fácil de vocês identificarem esse processo. Tá? Opa, calma aí. Aqui, ó. Quando eu informo o 1260, eu tenho que informar utilizando os códigos 2, 3, 7, 8 e 9. O 2 significa que a comercialização da produção é efetuada diretamente no varejo a consumidor final ou a outro produtor rural pessoa física por produtor rural pessoa física, ou seja, responsabilidade do vendedor. Tá? O 3, a responsabilidade é do adquirente, que é a pessoa jurídica que adquire produção rural da pessoa física. Tá? A 7, comercialização da produção isenta, de acordo com a Lei 13.606, responsabilidade do vendedor. Ok? 8, comercialização da produção para a entidade de aquisição de alimentos, e a responsabilidade é do adquirente. E o 9, a comercialização da produção no mercado externo imune. Então, no caso em especial da pergunta, onde parte é isento e parte não é isento, é só segregar em valores o X em código 2 ou 3 e Y em código 7, que é o isento. Tá? Vamos lá, aqui, cadê? Voltando. Filemão, qual a responsabilidade da pessoa que está prestando essas informações? Necessita ser somente o contador? Não, na prática não, tá? Não é obrigatório ou prerrogativa legal que para o envio do E-Social seja contador, tá ok? Não é obrigatório, não. Yuri, laticínios de frigoríficos são equiparados à agroindústrias? Em tese, sim. Tá? Porque eles praticam atos que podem ser considerados como indústria. Tá? Então, assim, de forma geral, sim. Okay? Teríamos aí que fazer algumas outras situações, por exemplo, laticínio. O laticínio ele pode ser considerado apenas indústria ou pode ser considerado agroindústria. Ele é considerado só indústria, por exemplo, quando ele não tem produção nenhuma própria, ou seja, ele compra todo o leite, por exemplo, de terceiros. Então, isso aí já seria alguns fatos. Mas aí a gente precisaria de evoluir um pouquinho na análise individual de cada cenário, tá? O produtor rural, então, não envia o 1250 nem na RINF. Não, o produtor rural não envia o 1250 nem na RINF, somente a pessoa jurídica adquirente que vai gerar o 2055. Somos uma cooperativa, gostaria de saber se a aquisição de produção rural está sendo enviada pelo RINF ou ainda temos que enviar pelo E-Social. Estava com problema de envio por causa da versão do E-Social, posso considerar as nossas devoluções
de comercialização para apuração do fundo rural? Bom, são duas perguntas aqui e aí nós vamos reconhecer da seguinte maneira. A REINF é a partir da competência 7, o registro 2055, a partir da competência 7 aí de 2021. Tá? A versão do E-Social, em tese, está sendo liberada hoje. Então, a partir de hoje, a gente já consegue fazer... A evolução disso aí. Faz alguns testes a partir de hoje, dia 19, que estava sendo liberado o sistema. Posso considerar as notas de devolução de comercialização para apuração do fundo rural? Sim, pode ser considerado as notas de devolução, sim. A única coisa que vai acontecer é que, para fins da informação dentro da comercialização de apuração do fundo rural, nós temos que voltar na data original, ou seja, no documento original, e fazer o ajuste por lá. Tá? Nós não temos dentro da REINF, por exemplo, um ajuste de desconto. Ok? Mas e quando já temos a procuração para o escritório? Eu imagino que seja aqui o caso do falecido. Quando tem a procuração para o escritório, normalmente ela continua valendo. O que precisa ser feito é a alteração do tipo, que quando foi feito o tipo, antes era uma pessoa física normal, agora ela passa a ser uma pessoa, um espólio. Tá? Então, o tipo de empregador é que muda. Antes era uma pessoa e agora é um espólio. Temos uma cooperativa de leite. Oi. Deixa eu te perguntar um negócio. Isso vai ficar gravado? Isso porque... vai. Como é que é? Vai ficar gravado para a gente assistir depois? Vai, vai. É porque eu tenho um funcionário aqui que ele está de férias e ele mexe com ele, me ajuda nesse sentido também, entendeu? Ele precisava assistir. Quando voltar, eu precisava pedir ele, eu preciso pedir ele para assistir essas aulas. Não, perfeito. Vai ficar gravado, né? Está sendo gravado, na verdade. Eu não sei ainda ao certo onde vai ser disponibilizado, mas que vai ficar gravado, vai. Ah, então tá bom. Eu entro em contato com o Isaías depois e vejo como é que a gente faz para poder pegar a gravação. Isso, ele que deve estar aí, ele que está aí organizando essa parte de onde vai ser disponibilizado, ele lá junto com o Senilson estão aí organizando essa parte aí, tá bom? Posso esclarecer uma dúvida rapidinho? Ok. Lá na página do E-Social está falando que a partir de hoje está implantando a versão 1.0. Só que mais abaixo vem esclarecendo em relação a empregadores e pessoas físicas, um item B, que os segurados especiais enviarão os eventos periódicos a partir da data da TCTF Web. Então, a partir de hoje, os segurados especiais ainda não enviam apenas o produtor rural pessoa física? Filemon, seu áudio parece que desligou aí. Oi, oi. Me ouve? Tá agora? Voltou, tá ok. Beleza. Vou só dar uma olhadinha aqui, porque o segurado especial, ele realmente tem uma data diferente do produtor rural. Tinha trazido aqui a questão... Só pegar aqui. Porque, inclusive, no cronograma também, no final dessa página, desse assunto, está lá o grupo 3 falando apenas no produtor rural pessoa física. Seria, vai ser a partir de hoje. No início, isso até me gerou dúvidas, porque eu fiquei pensando que o produtor rural ainda não entraria, mas aqui está falando o segurado especial. Não,
O produtor rural, ele vai entrar agora. É dia 19/7, com eventos a partir 1º de julho. Isso é certo. O segurado especial, ele vai entrar quando for a DCTF Web obrigatória, que no caso seria outubro. Ok. Tá? Deixa eu só pegar aqui a nota que está, para vocês olharem aí. Aliás, não precisa nem ter nota, não. É só dar uma olhada. Portaria Conjunta 71 de 2021. Portaria Conjunta 71 de 2021. Tá? E, gente, tem uma nota orientativa muito importante para vocês também. É a nota orientativa 2021-05. Anotem, por favor, isso aí para vocês também. A nota orientativa 2021-05. Ela ajuda muito aí, porque ela trabalha exclusivamente com o ambiente do produtor rural. Tá? Bom, com relação a Andrine perguntou aqui, com relação à comercialização do fundo rural, qual data deve ser considerada para apuração? Nota emitida em 30/6, mas foi dada entrada em 1/7. Andrine, eu acho que a gente podia combinar o seguinte, só pode vender no dia 29/6 para dar entrada no dia 30, aí não dá problema. Né? Então, a gente combina dessa maneira, já resolve... Já resolve isso. Não, brincadeira, gente, brincadeira. Vamos entender aqui da seguinte maneira. Eu vendi dia 30/6 e emiti nota. A minha nota, nesse momento, ela é válida. O INSS não tem muito segredo. INSS é 100% competência. Data de documento fiscal. Ou seja, se eu vendi dia 30/6, o fato gerador é 30/6 e a informação seria 30/6. Só que nós temos aí um outro elemento para piorar um pouco essa situação. Qual que é esse elemento, Flemon? Algumas empresas, pessoas jurídicas, elas têm a prática de, ao invés de utilizar a nota do produtor, elas fazem as suas próprias notas. E as suas próprias notas, elas são levadas em consideração, inclusive, para fins de pagamento disso. O que acarreta um problema. Por quê? Porque eu tenho duas notas fiscais para o mesmo fato. Eu tenho duas notas para uma mesma operação. Com isso, naturalmente, eu tenho duas... Eu não posso ter duas notas fiscais para a mesma operação. Então, primeira coisa, qual vai ser a nota que vai ser utilizada para fins de base de cálculo da retenção da contribuição previdenciária? A minha ou a do meu adquirente? Sendo que o meu adquirente, ele fez a pesagem lá e deu diferença, né? Eu mandei para ele 10 toneladas, mas a hora que ele pesou lá tinha só 9,8. Ele não vai pagar as 10, ele vai pagar 9,8 para mim. Ele vai já fazer esse ajuste. Então, nesse contexto, o que eu sempre sugiro é o seguinte, a nota do produtor, ela não ser considerada, inclusive ela ser até cancelada, se for o caso. Tá? E ser considerado apenas a nota fiscal de entrada no estabelecimento de destino. Porque a nota de entrada seria a do 1/7, se eu entendi a pergunta bem aqui com o que a Andrine fez. Então, nesse caso, eu não posso ter dois documentos fiscais para a mesma operação, eu tenho um só. E esse um só é o que vai ser fato gerador para tudo. Ou seja, a nota de entrada... é o que o cliente aceitou como sendo, de fato, verídico. Peso, valor e tudo. Inclusive, vai ser ela que vai ser objeto da retenção.
Então, eu ignoro a minha nota, eu cancelo a minha nota, enfim, e dou entrada pela nota de entrada do meu adquirente. Tá? Ricardo me lembrou aqui de uma coisa importante que eu estava até esquecendo, Ricardo, obrigado, que é a questão do dossiê eletrônico hoje. Até é possível se fazer através do dossiê eletrônico, tá? A solicitação de procuração faz o protocolo pelo dossiê eletrônico do ECAC, tá bom? Protocolo, inclusive, eletrônico lá. Bacana. Obrigado, Ricardo, pela lembrança aqui. A PF que vende para a PJ também deve informar 1260? Sim. Só não tem que recolher a guia avulsa de GPS. Depende. Olha como é, né? Porque se for uma pessoa física vendendo para uma pessoa jurídica, produtora rural, por exemplo, um gado para cria, recria ou engorda, esse gado é isento. Não do Senar. Então, essa pessoa jurídica teria que recolher apenas o Senar. E, nesse contexto, a gente vai informar aqui o 1260 e vai ter que recolher a guia avulsa. E o adquirente vai ter que recolher a guia avulsa do Senar. Ou se é isso que eu entendi aqui a pergunta. Deixa eu refazer a leitura aqui, desculpa. A PF que vende para pessoa jurídica. Também devo informar o 1260? Sim. Só não tem que recolher a guia avulsa de GPS. Ah, não. Nesse caso, não, porque vai sofrer retenção. Tá certo. Vou continuar fazendo a CFIP FPAS 833, gerando a guia e também enviando o 1260 pelo E-Social? Não, Flávia. Na verdade, ou você, a partir do E-Social, não envia mais a GFIP, tá? Faz tudo pela guia avulsa, o que precisar de fazer por guia, que é melhor. Então, eu acho que essa aqui eu já respondi, deixa eu ver. Graças a Deus, a CFIP vai morrer. Tá. Deixa eu pegar aqui. Tânia, acho que é Tânia. Tânia perguntou aqui. A RINF está suspensa, 2055. As informações que a gente tem é que vai ser liberado, tá? Agora, enquanto não for liberado de forma oficial 2055 da RINF, aí, para quem já está obrigado, se mantém aí no 1250 do E-Social. Mas a informação que a gente tem é que vai estar liberado aí para essa competência já, tá? Enfim, informação preliminar aí, tá bom? Gostaria de saber se irá mostrar como fazer o fechamento da DCTF dentro do site da Receita Federal, pois já lancei os valores de maio e junho do sindicato e fiquei na dúvida. Lancei 1200, 1270 e 1299. Fiquei na dúvida na DCTF Web. Raquel, não será possível porque a DCTF ainda não está fazendo o fechamento de pessoa física, tá? É só depois que fechar aí o período, tá bom? Então, por enquanto, a gente vai ainda continuar só enviando o E-Social mesmo. Bruna, alguns adquirentes, como laticínios, emitem uma nota de entrada. Qual lançamento fazer enquanto produtor fornecedor dessa mercadoria? Geralmente, esses laticínios liberam as notas somente por volta do dia 20 do mês subsequente. Quando lançar essa informação? Bruna, realmente é um problema que vai precisar de ser discutido aí com o seu
adquirente, né? Uma vez que a nota fiscal ela tem que ser emitida na entrada e tem uma questão legal para ser feita, então, assim, tem que ser discutido aí para dar tempo de todo mundo lançar. Se a nota for liberada no dia 20, mas ela for liberada dentro de compras do próprio mês, aí não teria tanto problema, né? Porque ela teria ainda um prazo aí para ser lançada até o próximo dia 15. Agora, se não, vai precisar aí de discutir uma melhor forma com o adquirente, tá? Como eu falei, não é muito recomendada a utilização da nota de saída, até porque nós teremos dois problemas. O primeiro é que o laticínio vai levar em consideração para a reinf dele a aquisição dentro do valor dele. E o produtor, se utilizar o valor do E-Social, o valor dele no E-Social, pode dar divergência aí, que são os ajustes, né? Ajustes, bonificações e afins que o produtor também recebe. Temos o caso de dois produtores que são sócios. Eles têm várias propriedades, mas somente uma com empregados. Fechamento do 1260 de todas as propriedades que comercializam será junto com 1299. Da que tem funcionários, nessa propriedade que tem os funcionários, o titular da comercialização é Marcelo, mas o titular do registro é o Carlos. O que me aconselha nesse caso? Mudar a titularidade dos registros para o Marcelo? Minha sugestão aí é buscar, de repente, a possibilidade de fazer o consórcio simplificado, né, desses funcionários e colocar ele na preponderância. Aí, tá? Então, aí um só assume os funcionários e eles passam aí a ter legalidade trabalhista dentro desse modelo. Pelo que eu entendi aqui, o problema é mais do ponto de vista trabalhista do que necessariamente do ponto de vista previdenciário, né? Hein, Rafaela? Eu acredito que sim. Então, esse é um caso prático aí de exploração conjunta, que aí o consórcio simplificado resolveria. Venda de milho pessoa física para pessoa física, que não é só o Senar. Vou informar no 1260 e a guia vai recolher qual vai ser. DARF dentro da DCTF Web. Mas lembrando que a DCTF Web não está disponível para o mês que vem, né? A DCTF Web ela está disponível para a competência, deixa eu confirmar aqui, mas a competência de outubro. Cadê? Outubro está aqui. Okay. É outubro, ok? Então, a DCTF Web até outubro. Então, a emissão do documento fiscal, do documento de arrecadação, vai acontecer, de fato, a partir da competência outubro. Tá? Aqui. Produtor rural que tem empregado doméstico, como devo enviar as informações do mesmo jeito?
Olana, questão da multa, né? Se não conseguimos informar a comercialização de todos até 15/8, já vai ter multa. Aí, nós temos aqui o seguinte. Se não conseguimos informar a comercialização... O que, que acontece com relação à multa? Vamos entender da seguinte maneira, tá? Esse tempo existente entre os eventos periódicos e a DCTF Web, ele é um tempo que ele vai ser usado do ponto de vista estratégico para uma adequação ao sistema. Porque se a gente tivesse no mesmo mês o evento periódico e a DCTF Web, naturalmente o que, que iria acontecer? Naturalmente iria ter uma sobrecarga ali de trabalho e provavelmente teria muitos erros, muitos problemas. Então, por isso, foi adequado para o projeto E-Social que sempre houvesse um tempo entre o evento periódico e a DCTF Web, e a DCTF Web que, de fato, a gente faz a declaração do imposto. Então, quando a gente fala sobre multas, a informação ela está passível de multas, mas nós estamos ainda em um ambiente de adequação. Não é previsto hoje multa por atraso que não seja de obrigação principal ou de eventos já pré-existentes antes do E-Social, como atraso no registro, entre outros, que são os outros eventos, outras multas que são materializadas pelos fatos do E-Social. Então, o que eu diria aqui? Eu não consegui fazer todas as comercializações até o dia 15/8. Ok, mas tente fazer até o dia 20, até o dia 30. Por quê? Porque a hora que chegar para valer de fato, que vai ser a competência de outubro, você já vai estar pronto para poder fazer a declaração do imposto através da DCTF Web dentro do novo modelo. Hoje ainda nós fazemos a DCT, a GFIP, porque não temos a DCTF Web. A DCTF Web que vai substituir a GFIP. Então, como a gente não tem a DCTF Web, a gente ainda faz para o final. Como não temos a DCTF Web, ainda a gente faz a GFIP. Mas como a gente vai ter a DCTF Web a partir de outubro, a GFIP não vai, a declaração do tributo vai através da DCTF Web. Então, é ela que pode dar uma penalidade nesse sentido, tá bom? Eu vou voltar aqui, gente, na apresentação, e aí daqui a pouco eu volto para as perguntas de novo, tá bom? Então, lá no 1260, o produtor vai separar o que, que é comercialização para pessoa física, comercialização para pessoa jurídica, comercialização isenta, comercialização para o PAA e comercialização no mercado externo. Depois disso, o que, que vai acontecer? O que, que precisa da comercialização? O estabelecimento. Então, se eu vendi produção do CAIPF da Fazenda A, eu vou informar com Fazenda A. Se eu vendi produção do CAIPF da Fazenda B, eu informo da Fazenda B, e assim sucessivamente. A inscrição do adquirente, quem foi que comprou, o CNPJ, o valor total da venda, o valor do INSS, que seria naturalmente retido, o RAT e o SENAR. Tá? Ou que não seria retido se fosse, por exemplo, uma aquisição feita por pessoa física. Tá? Já na REINF, nós vamos ter o quê? O registro 2055, que ele passa a substituir o 1260. Quando, assim que liberar o registro 2055, ele já substitui na mesma competência o registro 1260. Tá? Então, ele está aí. Nós estamos aguardando aí para
para esse mês aqui, no mais tardar, no mês que vem. Mas provavelmente esse mês ainda deve sair novidades em relação a isso. Ok? O adquirente vai informar que efetuou a retenção e vai recolher esse tributo no 2055, diretamente ligado na DCTF Web. Então, como vai acontecer esse processo? Esse processo ele vai acontecer assim. Esse processo ele vai acontecer assim. Vai ter E-Social de um lado, Reinfe do outro. Aqui, o produtor informa a venda. Aqui, a empresa informa a aquisição. Tá? Lembrando, gente, lembrando uma coisa interessante. Quando falamos de pessoa jurídica, estamos também incluindo aqui no REINFE, além da cooperativa, a associação, a indústria, nós estamos inserindo aqui também o nosso querido MEI. O MEI que tem, por exemplo, o MEI que tem um sacolão, comprou do produtor. O MEI tem um sacolão, comprou lá do produtor rural morango. Comprou morango do produtor rural foi lá, informou no E-Social que vendeu para o MEI, por sua vez, comprou do produtor rural, retém 1,5% e faz o recolhimento e vai informar na REINFE quando a REINFE se tornar obrigatória para este grupo de MEI, tá bom? Com a regularização aí dos eventos. Então, todos aqueles que adquirem produção rural vai informar o registro 2055, tá? Produtores rurais, pessoas jurídicas, também entrariam outros registros da REINFE, como serviços tomados, mas não é o nosso foco. O nosso foco aqui é realmente comercialização e retenção de comercialização, tá? Vou voltar aqui nas perguntas, deixa eu ver como que tá as perguntas aqui. Ok. Ok, aqui, deixa eu ver. Bom. Ah, tá aqui para baixo. Quando o MEI vende para o laticínio ou supermercado, a empresa adquirente retém deles? Não, o MEI não sofre retenção, porque o MEI também ele não é pessoa física. Mas o MEI realiza retenção de pessoa física, pois ele é uma pessoa jurídica. Então, quer dizer que o produtor rural, pessoa física, empregador, que vende para pessoa jurídica, não informa nada no E-Social? Não, Jader. O produtor rural, pessoa física, empregador, que vende para pessoa jurídica, informa o 1260... no código de número 3, que é comercialização com pessoa jurídica. Tá? O REINFE já está conseguindo receber informações da comercialização? Não, ainda não. Tá? Tem que olhar para ver, a qualquer momento vai ser aberto, mas a informação preliminar que eu tenho é que não tem, que ainda não está recebendo. Como hoje é o dia que abre, para recebimento do E-Social, e provavelmente, então nós precisaríamos testar aí para ver a REINFE. Ainda não tive condição de validar essa informação. Produtor rural, pessoa física, que vende apenas para pessoa jurídica, não informa comercialização para o E-Social?
Sim, informa comercialização para o E-Social. Lembrem daquela regra. 100% da comercialização de pessoa física vai ser informado no E-Social. Algumas serão classificadas como tributadas no 2. Outros vão ser retidas no 3. Outros serão isentas no 7. Outros isentas no 8. Outros imunes no 9. Mas todas, sem exceção, todas as comercializações da área rural, do produtor rural, todas as comercializações irão para dentro do E-Social no registro 1260. Tá? Bom, deixa eu ver aqui. Somos uma cooperativa e na competência 5 e 6 não conseguimos enviar a REINF. Luana, no caso de vocês, vocês devem ter enviado o 1250. Confirma para mim, por favor. O 1250 que vocês enviaram, não foi? A cooperativa enviou o 1250 e ele apareceu lá na DCTF Web. A cooperativa enviou o 1250 e apareceu lá na DCTF Web o valor da retenção para recolher, não é isso? Informa para mim, por favor, aí. Tá? Eu não sei se está ainda aqui a Luana, mas, enfim, vamos descendo aqui. A informação do Fundo Rural no E-Social sobre comercialização começou a obrigatoriedade em maio de 2021? Não, se for do pessoa física, se for a pessoa física que comercializou, ela está começando agora, tá? Então, julho é a primeira competência, ok? Ela foi prorrogada de maio, porque em maio o sistema não tinha ficado pronto. A Denise perguntou, como uma empresa adquirente vai declarar o percentual dos sócios na REINF, sendo que não tem campo para esta informação, tendo apenas campo para um CPF por nota? É aí que é o detalhe. Na verdade, são três informações. Por exemplo, se são três sócios, três informações. Eu coloco que eu comprei um terço de CPF A, vinculo a nota, um terço do CPF B, vinculo a nota, e um terço do CPF C, vinculo a nota, nesse caso. Tá? A informação do Fundo Rural nesse social sobre comercialização começou a obrigatoriedade em maio de 2021 da pessoa jurídica. Não, a informação do Fundo Rural no E-Social, eu não estou entendendo. Quem está perguntando sobre essa situação aí do maio de 2021, usuário, se puder, por gentileza, abre o microfone e fala, porque eu não estou entendendo a sua pergunta. Porque a comercialização no E-Social ela é só para pessoa física. Pessoa jurídica já tem a obrigatoriedade do envio há mais tempo. Tem pessoa jurídica, por exemplo, que a obrigatoriedade do envio era de janeiro de 2019, mas era através de REINF, não é através do E-Social. Tá? Então, no E-Social, a comercialização será informada apenas pela pessoa física. A pessoa jurídica só vai atuar com o REINF. Tá? Tem um produtor que tem vários tipos de comercialização. Soja, milho, cana-de-açúcar, leite, gado. Tem que informar tudo? Tudo. Tudo é receita da comercialização de produção rural. Inclusive, o que está previsto também como receitas acessórias, né? Que é, por exemplo, a troca de mercadorias, a exploração rural, enfim. Tudo aquilo que é vendido que seja de caráter artesanal também, da produção. Quanto à data que vou considerar para o envio do 1260? Será competência da nota? Sempre competência do documento fiscal. Tá? Lembre sempre a competência do documento fiscal.
Ok, ali. Bruna, a venda de imobilizado, ela não configura fato gerador de comercialização da produção rural. Então, para fins específicos do E-Social, ele não está reconhecido, tá bom? Ele não está abrangido por esse contexto, tá? Mais perguntas aqui? Gente, eu estou aqui, o pessoal está falando que eu tenho que... Ixi, já foi, o horário aqui já foi, né? O horário já foi. Ai, ai. Flávia, eu vou ser sincero contigo, eu não tenho essa informação. O que eu sei ainda é que isso é parte de cada estado, e o estado de Minas Gerais, o conhecimento que eu tenho é que ainda muitas empresas utilizam o contexto da emissão da nota de entrada, tá? Mas, Isaías, só aproveitando a pergunta da Flávia, ela pergunta o seguinte, ó, a PJ não poderá mais emitir as notas de entrada, terão que considerar as notas de produtor. Confere essa informação? Eu desconheço, tá? Em Minas, não. Eu desconheço a informação, mas a gente pode pesquisar também. Vários frigoríficos que eu conheço, inclusive semana passada visitando muitos, todos eles emitem nota de entrada. As empresas todas emitem nota de entrada. Mas é algo que a gente pode conferir, né? É mais comum, inclusive, a não emissão da nota do próprio produtor, né? O mais comum que acontece é não emitir a nota do produtor porque emite a nota de entrada nesse frigorífico. Os frigoríficos e cooperativas, os produtores não emitem nota. Eles é que emitem nota de entrada. Exato. Tá? Então, aí, Flávio, talvez o contrário seja o melhor padrão, ou seja, não é a não emissão da nota avulsa do produtor e a emissão apenas da nota de entrada do adquirente. Produtores são sócios em todos os proprietários, quanto ao SEI, consta o nome dos dois. E o CAEPF não tem sócio. Como fica o registro dos empregados que são dos dois? Não há empregados dos dois, ok? Não há empregado dos dois. Só tem empregado de duas pessoas em conjunto se houver sociedade de fato, que tornaria pessoa jurídica, ou um consórcio simplificado de produtores que equipararia a pessoa física, mas teria responsabilidade trabalhista solidária. Tá? Então, nesse caso aí, o registro do empregado ele ficaria no responsável pelo consórcio. Agora, a Célia está falando, agora aqui estão pedindo para os produtores emitirem as notas. Entendi. Bom. Filemon. Oi, Isaías. É só porque o nosso tempo aqui vai acabar caindo a live, nós estouramos aqui em quase uma hora, né, o nosso tempo. O pessoal está vendo aí que nós temos muitas questões a serem discutidas, né? E colocadas aí, até mesmo como consultoria, né, Filemon? Tá, apareceu aí. Lana, o 1260 do Segurado Especial a partir de outubro. Exatamente. Tá? A mesma competência da DCTF Web. Tá. Só queria comunicar, pessoal, que no próximo dia 17 de agosto está previsto um outro trabalho desse, tá? Para a gente. Falar sobre CAIPF, aí vai pegar todo o assunto novamente, CAIPF, E-Social, REINF, DCTF Web, e nós vamos organizar, junto aos sindicatos produtores e para os sindicatos, mais outra fala dessa do Filemon, mais um curso desse para a gente fazer um apanhado geral aí de todas essas mudanças. Né? Nós começamos falando do S1000, depois da fase 2, a fase 3, então, nós teremos mais uma oportunidade com o Filemon. Nós já estamos olhando isso com ele, organizando a data, para a gente fazer agora no mês de agosto. Esta, principalmente no início, na primeira quinzena de agosto. Ok? Então, assim, o tempo estourou, daqui a pouco a nossa live cai aí. Quanto à gravação dessa live,
será disponibilizada aos participantes no e-mail de inscrição, tá? No mesmo e-mail que vocês fizeram a inscrição, que receberam o link, receberão, então, essa gravação. Também será disponibilizado no portal aqui do sistema FAENG, ok? A princípio, nós vamos encerrar as perguntas que forem aí depois. Pedi o Filemão para encaminhar no e-mail, a gente passa para todas essas últimas aí. Pode ser, Filemão? Só responder a última da Clara, que ela perguntou. Todo produtor pessoa física não tem funcionário. Terá que enviá-lo ao E-Social? Deverá ser enviado sem movimento ou... sem funcionário, mas tendo comercialização, tem movimento. Então, tem que enviar. Tá? Deixa eu ver a Adriana aqui, a última aqui. Não, no caso de aquisição de produção de pessoa jurídica a partir de competência 7 de 2021, não envia mais o evento 1250. No E-Social, passando a enviar o evento 2205. 2255, tá? 2055, é 2055. Então, na CFIP, não envia mais as informações de aquisição de produção rural, pois... a CFIP a gente vai enviar até a competência setembro, tá? Ainda mantendo a CFIP até a competência setembro. Só substitui a CFIP quando a entrada em vigor da DCTF Web. Antes disso, envia a CFIP ainda. A folha de pagamento ela é mais um sentido de adequação e preparação e treinamento e afins. Tá? Beleza. Ok. Aí tem o João, o João aí tem dado uma sugestão para você, Isaías. Beleza? Se tiver mais perguntas, tá ok. Então, um abraço. Mais uma vez, Isaías, muito obrigado pela confiança, muito obrigado pela oportunidade de compartilhar. Obrigado a todos que tiveram aí atenção e a paciência, né, de estar aqui. E, para mim, é sempre uma honra poder estar aí colaborando com vocês e compartilhando um pouquinho daquilo que a gente busca para nós aqui, tá bom? Então, meu muito obrigado, meu agradecimento e até uma próxima oportunidade, se Deus permitir.